Começa agora mais uma sessão da Câmara Municipal de Araçatuba. Audiência Pública. Agora são 9 horas da manhã. Bom dia. A TV Câmara passa a transmitir direto do plenário da Câmara Municipal de Araçatuba a Audiência Pública de Saúde. Durante esta manhã, a Secretaria Municipal de Saúde vai prestar contas das receitas e despesas do terceiro quadrimestre de 2014. Durante a audiência, a população poderá fazer perguntas sobre o relatório da pasta, a aplicação de recursos e também demais ações da Secretaria. A prestação de contas segue as exigências da Lei de Responsabilidade Fiscal e será transmitida ao vivo pela TV Câmara, no canal 96 do Sistema NET de TV a cabo e também pela Web TV no site www.camararacatuba.com.br. A partir deste momento, portanto, a audiência passa a ser conduzida pelo presidente da Câmara, vereador Cido Saraiva. Bom dia, público aqui presente, aqueles todos que nos acompanham em casa pela TV Câmara, pela internet, pela Rádio Cultura. Também cumprimento a nossa vereadora Edna Flor. Estamos iniciando... a terceira audiência pública prevista no artigo 36 da Lei Complementar Federal número 141 de 13 de janeiro de 2012, que assim dispõe. O gestor do SUS, em cada federação elaborada, relatório detalhado referente ao quadrimestre anterior, o qual conterá no município as seguintes informações: montante à fonte dos recursos aplicados no período, auditoria realizada ou em fase de execução no período em suas recomendações e determinações, oferta e produção de serviço público na rede assistencial, própria, contratada e conveniada, contejando esses dados com os indicadores de saúde à população em seu âmbito de atuação. Em atendimento ao que dispõe a lei hoje, o secretário municipal de saúde, Dr. José Carlos Teixeira, juntamente com sua assessoria, fará uma exposição sobre o assunto relativo ao terceiro quadrimestre de 2014. Informo a todos que, nos termos da resolução número 1722 de 2009, que dispõe sobre a realização de audiência pública no Poder Legislativo, será a seguida a seguinte ordem nesta audiência: o secretário fará a exposição em até 30 minutos. Concluída a exposição, os participantes desta audiência pública poderão fazer suas perguntas relacionadas ao assunto. O participante terá o tempo de até 2 minutos para fazer suas perguntas e o secretário o tempo de até 3 minutos para a resposta.
após o autor da pergunta poderá se manifestar exclusivamente sobre o assunto, respondido pelo tempo até de 2 minutos. E o autor da resposta ou terá o mesmo tempo para tréplica. Esta previdência determinou a divulgação no rádio e na publicação de jornal, comunicado, convidando a população para participar desta audiência pública. Nós temos um vídeo, gostaria que pudesse... Da UBS, por favor. A conclusão da obra da UBS do bairro Dona Amélia atenderá uma antiga reivindicação dos moradores da Zona Norte de Araçatuba. São pessoas como Wagner, a Alessandra e a Dona Maria, que quando precisam de atendimento médico, recorrem a unidades básicas de saúde distantes de casa. A região é que a gente tem que usar a UBS do postinho TV, né? Para tudo tem que ser lá, às vezes as pessoas têm que se deslocar daqui para em outros bairros conseguir consulta, porque lá é muito, muito procurado. Muito longe os postos, né? Hoje aqui mais perto nós temos o pronto-socorro e o postinho de São Vicente, né? Eu vou andando, vou sozinha de a pé. Daquele lá no posto, São Vicente. A UBS do bairro Dona Amélia está sendo construída em um terreno de 1.500 metros quadrados, na Avenida João Arruda Brasil. A construtora Aquários é quem executa a obra, orçada em pouco mais de R$ 1 milhão. O trabalho começou em agosto do ano passado. Já foi concluído as etapas de alvenaria, a parte de revestimento externo está toda concluída, a execução de laje. O serviço vem andando num ritmo bom. No ritmo previsto, né, o que foi previsto na licitação. Hoje eu estou com 25 funcionários na obra e estão executando a parte de reboco, a parte da desforma da laje, né, que foi concluída, e nós estamos também fazendo a parte elétrica. A previsão é que a obra seja entregue em 3 meses. O limite para estar terminando a obra é no máximo 90 dias. Entre 70 dias a obra está 100% concluída. Mas aí sempre tem a parte retirada, a desmobilização dos funcionários e a parte de limpeza. Eu tenho aí mais uns 3 meses para frente, né? Se eu tiver com essa equipe que eu estou hoje, eu termino no prazo. A unidade básica de saúde do bairro Dona Amélia terá 606 metros quadrados de área construída, com 5 consultórios médicos, 3 consultórios odontológicos, salas de pré e pós-consulta, farmácia, enfermaria, salas de coleta, vacinas, procedimentos, curativos, inalação, esterilização e estocagem de material, administração e gerência e ainda sala de reuniões, copa e cozinha, 5 sanitários e estacionamento para 10 veículos. O novo posto terá capacidade para atender 300 pacientes por dia e suprirá a demanda de 12 mil habitantes, gente que não vê a hora da inauguração. Para mim vai ser grande coisa, porque em vista de eu andar longe e os médicos estão mais perto. Vai melhorar 100%, que aí não vai ficar tão lotado um só. Porque tem aqui próximo, quer dizer, o pessoal daqui, principalmente que mora aqui perto do Zoológico Municipal, vai vir tudo pra cá, né? Vai ser um lugar perto, não vai ter tanta procura, né, como tem os outros postinhos. Agora, com esse aqui, pertinho, né? Não só pra mim, como pra todos os moradores aqui, do Dona Amélia, Santana e o Novo Paraíso, né? Desafoga um pouco o UBS lá do São Vicente e o pronto-socorro aqui do Santana. Também convido aqui presente, já foi mencionado o nome, doutor José Carlos Teixeira, secretário, doutor Fernando Bernabé, está do meu lado ali, doutor José Maria Ortiz, grande, doutor Nilson Giuliotti, doutor Lázaro Marques Filho, Duílio Igor de Oliveira,
Doutor? Não foi colocado? Ah, bom. Doutor Sérgio também se encontra aqui. Em nome do doutor Daniel, eu cumprimento os demais também. Nós temos aqui também... da Associação da Família. Gostaria que pudesse fazer parte do quadro aqui. A doutora Juliana Eliotti. Tem a Juliana. É. Léo? É Léo mesmo? Por favor. Também se encontra presente conosco, que já está, doutor Jaime, nosso vereador, nossa vereadora Tiesa, nossa vereadora Durvalina. Nosso secretário Jorge Rose. Não vou falar Rosa, não, né? Com a palavra, doutor José Carlos Teixeira. Bom dia, presidente Cido Saraiva, secretária de Saúde, em nome de todos os profissionais da saúde, quero agradecer a acolhida que vocês sempre nos deram. Bom dia, vereadora Edna Flor, vereadora Tiesa Durvalina, vereador doutor Jaime. Também quero cumprimentar e agradecer meu colega secretário Jorge Rua, público presente, pessoas que nos assistem e nos ouvem. Presidente, estamos aqui, como já dito por Vossa Excelência, com um cumprimento à Lei Complementar 141, de 13 de maio de 2012, que determina que a cada quadrimestre a Secretaria de Saúde vem a esta casa para divulgar e expor o trabalho realizado no quadrimestre. Nesse sentido, eu solicito ao chefe de gabinete da Secretaria de Saúde, Wilson Gilhote, aniversariante de hoje, que faça a leitura para nós do relatório. Bom dia a todos e a todas. Em relação ao relatório, então, do terceiro quadrimestre de 2014, o demonstrativo e montante de fonte de recursos aplicados no período, o relatório de execução financeira por bloco de financiamento, a composição do orçamento de saúde, os recursos financeiros transferidos pela União, que tem o bloco da atenção básica, o bloco da média e alta complexidade, bloco de vigilância em saúde, assistência farmacêutica, gestão do SUS, investimento em redes de saúde e outros repasses. As transferências do Estado, que é o programa de glicemia, controle de tuberculose, assistência farmacêutica básica, que é o programa Dose Certa, sistema penitenciário e o piso da atenção básica estadual, e outros repasses como convênios, aditivos e o rendimento de aplicação financeira. E os recursos transferidos pelo município, que são as receitas de impostos e transferências constitucionais e legais vinculadas à saúde. E são a folha de pagamento, encargos, contrapartida dos programas e convênio. A população de Araçatuba, estimada pelo Ministério da Saúde como referência para a transferência dos recursos financeiros, é de 190.536 habitantes, com o censo de 2013. As receitas de transferências repassadas pelo Ministério da Saúde ao Fundo Municipal de Saúde por regime de caixa para os diversos programas no terceiro quadrimestre de 2014 importam um total bruto de R$ 9.545.260,30. Tem um desconto de R$ 38.870,08, que é uma antecipação de receita feita pelo Hospital Ritinha Pratos, bem como a taxa de COSEMES, onde a Secretaria de Saúde é afiliada
é associada ao COSEMES também, que é o Conselho de Secretários do Estado de São Paulo. Então, teve um total líquido de R$ 9.506.390,22. Aí, as transferências por programa, assistência básica, R$ 139.176,03. A repasse do Estado, R$ 93.544,56. Farmácia Popular, R$ 37.500. O programa de agentes comunitários de saúde, R$ 558.714. Um incentivo adicional que o Ministério paga no final do exercício para o agente comunitário de R$ 184.548. O NASF, Núcleo de Apoio à Saúde da Família, R$ 240.000. Piso da Atenção Básica, PAB fixo, R$ 1.467.528. O PMAQ, que é Melhoria de Acesso e Qualidade, R$ 555.036,12. Saúde Bucal, R$ 109.270. Saúde da Família, R$ 571.630. O Programa de Financiamento das Ações de Alimentação e Nutrição, R$ 20.000. Investimento em Vigilância em Saúde, R$ 164.707, que é a Rede Frio. Centro de Especialidades Odontológicas, R$ 52.800. Exames de Leite Materno, R$ 2.586,44. Mamografia, R$ 45.540. Serviço de atenção móvel às redes de urgência SAMU, R$ 79.400, mais R$ 286.000. O limite financeiro de média e alta complexidade, R$ 3.872.360,34. O teto municipal de Brasil Sem Miséria, R$ 39.677,66. Teto da saúde mental, R$ 297.326,54. Viver sem limites, R$ 249.695. O incentivo de qualificação de vigilância e promoção em saúde para hepatites virais, R$ 90.225,99. O aperfeiçoamento do Sistema Único de Saúde, a parte da Anvisa, R$ 6.122,90. Isso para vigilância. Da parte do Fundo Nacional, R$ 41.511,10. O Programa de Qualificação das Ações de Vigilância, PQAVS, R$ 96.519,52. E o Piso Fixo de Vigilância, R$ 204.971,02. Um total líquido de R$ 9.506.390,22. O valor liquidado das despesas orçamentárias com recursos próprios do município no terceiro quadrimestre de 2014 soma um total de R$ 26.185.435,02 e acumulado no exercício em R$ 76.939.611,94. As receitas de impostos e transferências constitucionais e legais vinculadas à saúde no quadrimestre foram de R$ 77.959.334,32, que acumulado no exercício, a Prefeitura arrecadou R$ 294.152,00, R$ 204.152.863,36, que corresponde a um percentual aplicado na saúde com recursos próprios de 26,16%. O balancete das despesas orçamentárias demonstra o seguinte: nós tínhamos uma dotação inicial de R$ 107.002.716,21. Tivemos suplementações no terceiro quadrimestre de R$ 9.722.665,52. Tivemos anulações de R$ 9.113.724,59 para remanejamento
Essas anulações correspondem a remanejamento para outras fichas dentro da própria secretaria. Empenhado R$ 8.299.521,96. No ano, nós tivemos empenhado R$ 114.844.017,74. Liquidado no quadrimestre, R$ 38.424.246,79. E no ano, R$ 110.060.808,21. Foram pagos no quadrimestre R$ 36.561.931,39 e no ano, no exercício, R$ 106.570.517,84. Saldo a pagar R$ 8.273.499,90 e sobrou um saldo de orçamento de R$ 10.680.617,42. A folha de pagamento da Secretaria de Saúde foi o seguinte: em setembro, R$ 3.432.301,20. Em outubro, R$ 3.579.389,82. Em novembro, R$ 3.524.810,91. Em dezembro, R$ 5.457.762,13. No quadrimestre, R$ 15.994.264,06. No exercício, R$ 44.132.006,63. O plano de contas do Fundo Municipal demonstra o seguinte: nós tínhamos um saldo anterior de R$ 6.218.320,19. Fechamos setembro com R$ 6.061.806,66. Em outubro, com R$ 5.261.828,95. Em novembro, com R$ 5.261.343,38. E em dezembro, com R$ 6.178.856,02. As despesas pagas no terceiro quadrimestre de 2014 pelo Fundo Municipal de Saúde importaram R$ 36.561.931,39, conforme o balancete sintético da despesa orçamentária. E aí tem o quadro do balancete de pagamento, tem outros serviços previdenciários, R$ 618,35, contratação por tempo determinado, R$ 1.183,68, vantagens, vencimentos e vantagem fixa, R$ 12.713.000, obrigações patronais, R$ 3.265.752, outras despesas variáveis, R$ 26.514,81. Diárias, R$ 93.561,45. Material de consumo, R$ 1.590.767,13. Medicamentos, R$ 507.966,25. Material de distribuição gratuita, R$ 215.692,86. Medicamento do programa Dose Certa, R$ 23.715,72. Passagem e despesa com locomoção, R$ 126.539,05. Serviço de terceiro com pessoa física, R$ 494.257,39. Serviço de terceiro com pessoa jurídica, R$ 12.002.537,39. Serviço de terceiro para a parte ambulatorial hospitalar, R$ 2.676.173,51. Energia elétrica, R$ 209.368,84. Comunicação em geral, R$ 151.955,97. Outro serviço terceiro, plano de saúde vale alimentação, R$ 1.183.352,38. Serviço de água e esgoto, R$ 72.124,85. Obras e instalações, R$ 1.173.886,14.
equipamento e material permanente, R$ 32.820,17. Total do pagamento no quadrimestre de R$ 36.561.931,39. Dentre o total de pagamentos mencionado, destacamos os principais prestadores de serviços complementares de saúde, contratados ou conveniados. Aí nós temos a APAE, que recebeu no quadrimestre R$ 51.201, a Faculdade de Odontologia R$ 22.937, o Centro de Oncologia Bucal R$ 5.218, o Laboratório de Patologia R$ 103.989, o Laboratório Carlos Chagas R$ 217.750, o Laboratório Albert Sabin R$ 144.187,67, o Centro de Urologia, que faz litotripsia, R$ 97.696. O Laboratório Trianão, R$ 84.931,61. A Tomoção, R$ 172.974,33. O Centrinho, da FOA, R$ 19.346,16. A DIMEN, Medicina Nuclear, R$ 257.844,17. O Hospital Ritinha Prates, para internação hospitalar, R$ 479.189,64. Para contratualização, é um programa do Ministério da Saúde, R$ 281.999,44. E a saúde auditiva, R$ 206.800,18. O Hospital Benedita Fernandes, para internação, R$ 926.573,71 e para o CAPS, R$ 292.186,12. O Instituto da Visão, que faz consultas e exames na área de oftalmologia, R$ 10.766,30. O Hospital da Mulher foi repassado para a conta de manutenção e custeio, R$ 212.844,60. O Serviço de Anestesiologia, que atende no Hospital da Mulher, R$ 206.000. A Santa Casa de Araçatuba, no programa Pró Santa Casa, que são cirurgias eletivas, R$ 150.975,11. Para a VAP não teve mais, porque encerrou o contrato. A MVIP também não houve pagamento. A VEG Engenharia, R$ 92.230,34. A Monte Azul Ferraz, R$ 86.400. A Incontel, que tem a rede de rádio dos sistemas de saúde, R$ 67.597,48. A Vivo, que é um serviço de móvel de telefonia, Ambrosio Ambrosio, que é o serviço de radiologia que faz a mamografia no Hospital da Mulher, R$ 83.709,88. Correta Imóveis, que é a locação do prédio do serviço social, R$ 6.800. Sérgio Nunes, a locação do prédio da vigilância sanitária, R$ 30.000. Laboratório de Prótese Kibune, que faz as próteses para o CEL, R$ 24.205. E o Kinori Nakau, que faz a manutenção dos equipamentos odontológicos, R$ 5.550. Vladimir Natal, locação do prédio do almoxarifado, R$ 9.640,17. Locação do prédio da farmácia popular, R$ 10.400. Intermedilar, que faz os transportes de pacientes entre municípios, R$ 25.505. Sete resgates, R$ 20.528. Centro Médico Assis Marinho, R$ 31.410, que faz a câmara hiperbárica. A Associação das Senhoras Cristãs, a OS, R$ 2.080.920,73, que é a contratada para prestar serviço no Hospital da Mulher. A Irmandade Santa Casa de Andradina, que presta serviço nas unidades de urgência e emergência, R$ 3.203.600. E a Associação Saúde da Família, que presta serviço para atenção básica, R$ 5.227.183,39. Informações sobre
auditoria e ouvidoria. Número de registros e resposta de atendimento aos munícipes, 186. Encaminhamentos, reclamações de demora do agendamento, atendimento médico, acolhimento de funcionários, indisponibilidade de medicamento e condições estruturais das unidades, 174 reclamações. Emissão de correspondência para diversos órgãos da ouvidoria, 306. Atendimento administrativos, contabilizado 108 pedidos, sendo a maioria de fraude geriátrica. As demandas judiciais, hoje o município tem 584 ações. A secretaria recebeu no quadrimestre 23 novas ações, propostas e impetradas por usuários do Sistema Único de Saúde, com assistência judiciária da Procuradoria do Estado. O custo dessas ações judiciais no terceiro quadrimestre foi de R$ 532.212,77, que acumulado no ano, nós tivemos um custo de R$ 2.039.247,72. A rede física do Serviço Público de Saúde são o seguinte: da rede municipal, 13 unidades básicas de saúde, 4 de atendimento médico-odontológico na zona rural, 45 equipes de estratégia de saúde da família habilitada pelo Ministério da Saúde, 21 equipes de saúde bucal, 4 NASF, 3 pronto atendimento, que é o São João Pronto Socorro e o PS Odontológico, 1 SAMU, 4 ambulatórios de especialidades, que é o Centro de Saúde, o NGA, o DST AIDS e o Ambulatório de Saúde Mental, 1 Centro de Atendimento Integral à Criança e Adolescente, o CAICA, o Sereste, 1 Centro de Especialidade Odontológica, o Centro de Controle de Zoonose, a Unidade de Vigilância Sanitária e Epidemiológica, a Farmácia Central e a Farmácia Popular, 4 unidades odontológicas, que é o Dona Amélia Jussara, Clínica da Juventude e Unidade do DST AIDS, e 11 unidades odontológicas escolares. A rede suplementar contratada para apoio diagnóstico, nós temos o laboratório Albert Seibel, Trianão, Carlos Chagas, a Dimen, a Tomoção, Centro Regional de Urologia, a Unesp com a FOA, o COB e o CAUE, a APAI, a Associação Ritinha Prates na Saúde Auditiva, o Instituto da Visão, o Instituto de Patologia e o CAPES, AD, Álcool e Drogas. Os hospitais, nós temos o Hospital Geral, a Santa Casa de Araçatuba, nós temos o Hospital Municipal da Mulher, o Hospital Benedita Fernandes em Psiquiatria, e a Associação de Amparo Ritinha Prates, que é um hospital neurológico. O resumo da produção dos serviços. Na atenção básica, consultas e atendimento médico. Clínica médica, 49.417 consultas. Em pediatria, 4.211. Ginecologia, 8.597. E consulta médica domiciliar, 952. Outros atendimentos de outros profissionais, atendimento domiciliar 11.329, atividades educativas 1.072, procedimentos como curativo, inalação e outros procedimentos 23.795, visita domiciliares dos agentes comunitários 52.697 visitas. Da assistência farmacêutica, foram atendidas 128.892 receitas e distribuídos de medicamentos dispensados, 8.268.322 unidades de medicamentos. Atenção básica de odontologia. Número de consultas de rotina, 8.441. Atendimento de urgência, 9.260. Primeira consulta, 2.682. Número de restaurações, 13.523. Tratamentos, 3.648, extrações, 2.762, radiografias, 643, medidas preventivas, 20.770, drenagem de abscesso, 587, pequenas cirurgias, 1.643, número de palestras, 398 e ações coletivas, 3.091.
Na assistência especializada, nós tivemos consulta médica, 22.213, atendimento profissional de nível superior, 4.190, exames como ultrassonografia, eletrocardiograma e eletroencefalogramas, 6.298, procedimentos diversos, como bolsa de colostomia, testes rápidos, aplicação de medicamentos, 24.582. No CEL, Centro de Especialidade Odontológica, consultas, 1.340. Especializada não teve nenhuma. Número de primeira consultas, 409. E demais procedimentos odontológicos, 4.024. Na urgência e emergência, consulta médica, 54.556. E consulta médica em ortopedia, 388. Atendimentos executados, como curativo, inalação, medicação, eletrocardiograma, 76.967. Radiografias, 12.178. Chamadas do SAMU, 8.955. Por ambulância tipo B, 1.242. Regulação médica e envio de equipe de suporte avançado, 222. Por suporte básico, 8.441. Regulação médica com orientação, 2.433. No Hospital da Mulher, nós tivemos consulta ambulatorial, 1.250. Internações cirúrgicas, 167. Internações obstétricas, 434. Internação clínica, 287. Teste da orelhinha, 322. Pacientes atendidos no banco de leite humano, 285. Leite coletado no banco de leite em ml, 78.290 mililitros. Recém-nascidos receptores, 148. Mamografia, 1.829 mamografia. Laqueadura, 30. Vasectomia não executou. Histerectomia, 42. No Sereste, Centro de Referência em Saúde do Trabalhador, consulta médica especializada, 165. Atendimento por profissional de nível superior, 257, procedimentos, 752 e fisioterapia, 322. As ações do controle de campo da vigilância sanitária e o centro de controle de zoonose. Inspeções realizadas, 2.100. Visita domiciliares para dengue e leishmaniose, 34.294. Atendimento clínico a animais, 206. Coleta de sangue de cães para exame de leishmaniose, 1.027. Cães capturados, 872. Animais castrados, cães e gatos, 92. Cães eutanasiados por leishmaniose, 257. Cães coletados mortos, 182. Cães sadios em observações, 152. Cães adotados por munícipes, 106. Gatos capturados, 215. Gatos capturados mortos, 68. Gatos eutanasiados, 15. Gatos sadios em observações, 132. Gatos adotados, 30. Vacinações antirrábica, 11.172 vacinas aplicadas. Material enviado para exame de raiva, 36. E visita por solicitações a animais peçonhentos, 2.045, e dedetização a animais peçonhentos, 84. Vigilância epidemiológica, número de nascidos vivos, 807, mortalidade infantil menores de 1 ano em percentual, 2,8%, 7 nascidos. Proporção de óbitos infantis e fetais investigados, 100%. Proporção de óbitos em mulheres e idade fértil investigados, 100%. Número de óbito de mulheres em idade fértil, 26. Óbitos maternos, não teve nenhum. Óbitos investigados, como não teve nenhum, não teve óbito. Investigação. Casos confirmados de dengue, 45. Número absoluto de óbitos por dengue, nenhum. Casos de leishmaniose visceral, 10. Atendimento de trabalho, acidente de trabalho grave, 133. Proporção de óbitos não fetais informados pelo sistema de mortalidade, 100%. Campanha contra a influenza, não houve campanha.
Número de doses aplicadas de vacina de rotina, 32.776. Tuberculose, número de casos de tuberculose, 15. Número de casos de conjuntivite, 48. Número de casos de varicela ou catapora, 29. Coqueluche, nenhuma. O Serviço de Avaliação e Controle não autorizou cirurgias de média e alta complexidade, porque as cotas que a Secretaria tinha junto à Santa Casa, nesse quadrimestre já tinha se esgotado, então não houve nenhuma autorização de cirurgia de média e alta. Trabalhamos só com o pró-Santa Casa, que foram autorizados 125 cirurgias. Exames de alta complexidade, litotripsia 200, medicina nuclear 935, tomografia computadorizada 788 e ressonância magnética 246. No setor social foram realizadas 726 viagens para transporte fora de domicílio e foram transportados 3.729 pacientes transportados. É o relatório do terceiro quadrimestre. Presidente, esse então é o relatório do quadrimestre encerrado em 31/12/2014 e nós nos colocamos à disposição para eventuais perguntas aí dos vereadores e do público presente. Também gostaria de registrar a presença, sempre vereador desta casa, nosso professor Cláudio, secretário, também sempre vereador, ex-vereador, Tadame Kawata, também secretário da Mobilidade. Pega as ruas aí, Tadame. Nosso vereador, Rivael Papinha, que é presente também. Vereadora Edna, doutor Jaime, vereadora Tiesa e a vereadora Durvalina. Primeira pergunta, vereadora Tiesa, com a palavra. Bom dia a todos. A gente inicia agradecendo a presença e essa exposição, que é a oportunidade que as pessoas têm de tomar conhecimento dos detalhes do atendimento de saúde da nossa cidade. Fugindo aí das formalidades, eu queria saber do secretário... Como fica a questão das receitas para resolver o problema do medicamento do colírio do glaucoma, já que Buritama encerrou essa parte do convênio e as pessoas estão tendo muita dificuldade para ter acesso ao colírio. A gente sabe que os medicamentos foram transferidos lá para a farmácia de alto custo, e a gente sabe também que as pessoas que não têm a receita, que deveria ter sido deixada feita lá em Buritama em novembro, elas não foram expedidas. Então, como é que vai resolver esse problema aqui em Araçatuba? Essa é a minha pergunta. Vereadora, a senhora sabe que isso é um convênio que existia do Estado com o Instituto de Olhos, que é isso, que lá em Buritama, de Olhos, né? Nós tomamos conhecimento essa semana, tive uma reunião com o diretor da DRS sobre esse assunto. Amanhã acontece a reunião do colegiado, onde reúne os secretários de saúde da região, e esse assunto está na pauta, porque uma discussão, me parece que já está... no judiciário, isso também, Estado e a empresa. Nós nos colocamos à disposição da DRS, conversamos, tivemos uma conversa longa, eu e o Silvio, o doutor Sérgio Licura, estamos vendo em que o município pode, nesse momento, ajudar para resolver isso aí, porque nós dependemos de mão de obra de médicos oftalmologistas. Nós só temos dois médicos na nossa rede que está com uma demanda muito grande. Sentamos, eu, o doutor Sérgio, o Luiz aqui faz esse controle,
Estamos tendo uma conversa com esses profissionais do município, viu? Se eles têm horário para estender a sua jornada, para a gente, essas pessoas aí que deveriam ter sido passado pelo médico lá em Buritama, em janeiro e fevereiro, tem uma demanda aí de 200 e poucas pessoas. Nós estamos vendo se nós vamos conseguir. Nós dependemos que os nossos profissionais tenham jornada para que execute esse serviço. Além da jornada contratada do município, nós vamos autorizar estender essa jornada em hora extra para fazer isso daí. Agora eu dependo que eles tenham essa condição. Amanhã esse assunto vai ser tratado no colegiado. Vamos ver qual é o encaminhamento que será dado por todos os secretários da região. Bom, secretário, na verdade é uma decisão do Ministério da Saúde, né, que alterou, através de uma resolução, me corrijam se eu estiver errado, esse serviço de dispensação do medicamento. Antes era só Buritama que fazia isso. Aí uma resolução do Ministério da Saúde, do Governo Federal, alterou esse sistema de distribuição do medicamento e transferiu isso para a farmácia de alto custo nos municípios, e é algo que acontece nos 40 municípios. Então, foi um problema que uma resolução do Ministério da Saúde acabou causando aos municípios, como costuma acontecer, né? Sempre sobra para os municípios. Eu só queria que o senhor confirmasse se eu estou com a informação correta. Não, a informação não é correta. Isso é um problema do governo estadual. O governo estadual, me parece que, a informação que eu tenho, que numa auditoria que ele fez, ele entendeu que deveria mudar o sistema. Não partiu do Ministério da Saúde. A portaria que nós temos, ela é estadual. Wilson, acho que tem alguma outra informação para complementar, por gentileza. Na verdade, assim, a compra do medicamento até 2013 era pelo Ministério da Saúde. Aí, a partir de 2013, através de uma portaria, o Ministério descentralizou essa compra para os estados. Descentralizou o recurso para os estados comprar os medicamentos e distribuir dentro das suas farmácias de alto custo. Só que aí o pessoal lá de Buritama entrou com uma ação na justiça para garantir que eles continuassem distribuindo os medicamentos. E parece que, não sei como que está o problema dessa ação, mas o medicamento está sendo comprado pelo estado e distribuído na farmácia de alto custo. Só que o programa de glaucoma, ele prevê que o estado também é responsável em colocar o médico oftalmologista em fazer todas as consultas e os exames necessários. Por enquanto, a responsabilidade legal é do estado. Isso vai ser discutido amanhã na reunião de colegiado. Se os municípios vão assumir esse serviço ou não, se vão ter condições de assumir esse serviço, mas a responsabilidade é do estado. Então, o Ministério, a partir dessa portaria, transferiu os recursos para os estados, fazia compras centralizadas e distribuir dentro das farmácias de alto custo, mas esqueceu de resolver a questão do médico oftalmologista em fazer as consultas, os acompanhamentos e os exames para os pacientes. Só para ficar bem claro, esta resolução é do Ministério da Saúde, que alterou o sistema de dispensação desse medicamento. Existe uma portaria do Ministério da Saúde que modificou a forma de aquisição, que era ele que fazia aquisição, em comum acordo foi transferido para os estados e os estados assumiram o programa. Entendi. E os estados são responsáveis pela distribuição e também as consultas e os exames do programa de glaucoma. E agora o que acontece por esse problema de Buritama, todos os municípios da região ficou sem o médico oftalmologista para fazer o laudo e as receitas para a dispensação. E os municípios encontram dificuldade com os profissionais locados no município. Obrigada. Vereadora Edna, não, desculpa, vereadora. Alguém do público, alguma pergunta? Por favor. Ninguém? Então, vereadora Edna.
Primeiramente, cumprimentar todas as pessoas presentes, cumprimentar o presidente da casa em seu nome, vereador Cido, todos os meus colegas aqui presentes e toda a equipe da nossa Secretaria da Saúde, pedir licença para fazer em nome do secretário, Dr. José Carlos. Na verdade, inicialmente, só um esclarecimento com relação à questão da mortalidade infantil. Há um dado aqui que o Wilson acabou de ler para nós, na página 12. E nós ficamos, na verdade, só com dúvida com relação ao número de menores, né, com menos de um ano de idade que morreram nesse período. Há um percentual, entre parênteses, há um número total, né, do quadrimestre, do terceiro quadrimestre, 807, 2,8% a porcentagem, e um número de 7N que nós não conseguimos entender. Wilson, na verdade, secretário ou Wilson, apenas esclarecimento com relação a esse número relativo à mortalidade infantil. Vereador Ed, nós vamos responder, sim, a sua indagação, mas eu precisaria que o doutor Sérgio Licura, presidente, com a sua anuência, que falasse ainda um pouquinho para a vereadora Tiesa sobre a questão anterior. É necessário que fique bem esclarecido isso, que não é o Ministério da Saúde que criou essa situação. Isso é um programa do governo estadual. O Silvio, inclusive, não tem, ele tem me pedido auxílio, e nós estamos dispondo auxílio. Em nenhum momento chega esse questionamento que é o Ministério que criou essa situação. Por favor, doutor Sérgio. Vereadora, é só porque está na pergunta da vereadora Edna, é só para fazer uma colocação. Tudo bem, vereadora? Então tá. Por favor. Pela ordem, senhor presidente, eu acho desnecessário esse esclarecimento, a não ser que o secretário insista. Eu estou completamente satisfeita com a resposta. Não, é só para tranquilizar. Hoje, de manhã, eu já me reuni com o doutor Silvio Órfão novamente. Já falei com a enfermeira que dispensa a medicação colírio. Para a semana que vem já está tudo otimizado para a gente, junto à nossa profissional, a maneira do formulário. Obviamente, se a reunião dos colegiados resolver esse problema, melhor, né? Mas, através da dirigente administrativa Priscila, o André, a oftalmologista, nós intermediamos, se não der certo nada do colegiado, esse paciente, a partir da semana que vem, a gente já deixou reservada a agenda para que 3 ou 4 por dia passem em consulta para aviar, porque não devem ficar sem o colírio para o glaucoma, que é de muito risco. Lucira. Senhor presidente, eu vou usar o tempo para insistir para que o doutor Sérgio esclareça e deixe bem clara essa situação, porque o assunto começou com um debate político entre União e Estado. Então, vai ficar esclarecido, porque agora é a hora de dizer exatamente que não tem nada a ver com a União e nem com o município, é o Estado que é o responsável pelo problema. Eu gostaria que o doutor Sérgio deixasse clara essa questão. Vereadora Edna, tem a sua pergunta, mas tem o doutor Jaime fazendo em cima da pergunta da vereadora Tiesa para o doutor Sérgio responder. A senhora nos permite... Doutor Sérgio, com a palavra, por favor. Eu só gostaria de poder seguir a ordem, senão não vai ficar... Presidente, pela ordem, eu só peço, por gentileza, que reserve meu tempo, porque sim, que nada disso seja descontado do meu tempo. Não, tudo bem, favor. Fica tranquilo. Pode ser. Fica tranquilo. A Tiesa está inscrita na segunda rodada, então vamos deixar a Tiesa na segunda rodada, a senhora possa vir... Então, tá bom. Então, por favor, doutor Sérgio. Bom, doutor Jaime, o senhor me desculpe, a população e a parte técnica. Quando chegou o problema, obviamente tem Ministério da Saúde, Esfera Federal, Estadual e Municipal. O contato foi com o doutor Silvio, que tinha esse problema, e obviamente os munícipes estavam sofrendo. Então, a partir dali, eu já comecei as reuniões em paralelo para a resolução, independente se é federal ou estadual, mas o munícipe está aqui. A parte de competência, eu peço perdão e prefiro que o Wilson me ajude e entre nessa discussão. Me perdoe novamente.
Eu acho que a vereadora Fiesa já se manifestou seu contentamento com a resposta, mas para a população que está nos assistindo e nos ouvindo, e vocês presentes, está bem claro, não há discussão nisso a nível de município e estado. É do estado. Não é o município que o estado está nos pedindo agora ter que ele resolva a situação jurídica que foi criada entre o estado e o Instituto do Olho, pediu que nós auxiliemos, é o que nós estamos fazendo. Então, nós estamos dando, ficou bem claro, inclusive, para o diretor do DRS, olha, nós vamos dar esse auxílio aí, que nós entendemos, tem uma dependência da mão de obra, o doutor Sérgio está fazendo essa intermediação com os profissionais, mas nós também não estamos questionando se o Estado está certo ou se está errado, nós estamos vendo o paciente. Agora, legalmente, está bem claro, isso é um programa do Estado. Senhor presidente, se o debate for seguir dessa maneira, com a intervenção, como se fosse um debate, então eu vou requerer o mesmo direito e nós vamos tumultuar. Não, não, doutor Jaime. Mas coloca, olha, ela fala na hora dela, dentro do tempo dela, e eu vou falar dentro do meu. Doutor Jaime, por favor, vereadora Thiesa, doutor Jaime, por favor, os dois... Vamos ela puxou o debate doutor político, Jaime. Que a questão não é. Nós vamos até o fim desse detalhe. Tem que ficar claro doutor Jaime, população, vamos conduzir quem é o trabalho, doutor Jaime. Conduza Vossa Excelência de acordo com o que tem que o regimento manda. Ela está interferindo a toda doutor hora, Jaime. Vossa Excelência não se manifesta. Doutor Jaime, eu abri para todas as partes, como abri para o senhor, no tempo que o senhor fez a pergunta para a vereadora Edna. Eu abri para o senhor. Eu gostaria que o senhor pudesse deixar, que todos nós deixasse trabalhar da forma que eu vou conduzir, eu vou deixar o senhor falar. Por favor. Não é deixar, excelência. É meu direito de falar na hora. Eu fiz a pergunta, eu quero a resposta da pergunta. É o direito do senhor, mas vai ser conduzida. O senhor não deixa determinadas situações a gente tomar a decisão, porque o senhor já está... Não. Então, vamos colocar de novo, se o senhor... Não, eu entendi. Eu entendi que o senhor quer. Eu vou continuar. Vossa Excelência não interviu nenhuma vez, e a vereadora Thiesa interferiu na sessão como se isso aqui fosse um debate. Não, eu interferi até que na segunda pergunta, que a vereadora Edna fez, eu perguntei se ela permitisse. Olha, eu entendo aí a situação, presidente, mas eu queria dizer o seguinte, Vossa Excelência foi bastante compreensivo, eu também fui, porque, na verdade, doutor Jaime... Era tempo da senhora. Atravessou no meu momento, ele deveria ter se inscrito. Dissesse que era no seu momento que eu teria interrompido. Mas eu entendi. E fiz a minha pergunta. Para colaborar, então, eu fiz isso. Então, a minha pergunta, vou fazer no momento oportuno. Doutor Jaime, para colaborar e para que a gente pudesse ter as respostas, que é o que importa para a população, eu já vou aproveitar e dizer, gente, eu fico muito triste com isso, porque o doutor Zé Carlos falou muito bem, o que importa é o paciente. Não dá para a pessoa, se você sentir dor na ponta do cabelo, é a União. Se você sentir na ponta do nariz, é o Estado. Na ponta do dedão do pé, é o município. Gente, a pessoa não pode ser fragmentada desse jeito. O SUS tem que dar o atendimento total. É o poder público. Não importa se é o Estado, a União ou o município. Que haja interlocução entre esses órgãos, que haja interlocução entre as autoridades, sabe? Nós temos, meu Deus do céu, o Ministério da Saúde, o Estado tem tanto órgão colegiado com tanta sigla que a gente nem decora. Pelo amor de Deus, vamos sentar, gente, e resolver o problema do paciente. Não dá para fragmentar a saúde dessa forma. Voltando, presidente, eu só peço, por gentileza, só queria agregar na minha pergunta, que é a questão da mortalidade infantil, se der, já incluir a rede cegonha, porque a gente já ganha, porque nós vimos que não foi gasto nenhum centavo e há dinheiro em caixa, então só com relação à previsão do início dos trabalhos. Só isso. Obrigada. Lucília, por favor, a resposta à pergunta da vereadora Edna. Então, bom dia. Na última apresentação que nós tivemos aqui, a vereadora, acho que uma pessoa, a pedido dela, ligou na vigilância pedindo para que a gente calculasse de acordo com o Ministério como ele calcula, que é o coeficiente, que é o número absoluto dividido pelos nascidos, vezes 1.000. Para ficar de mais clareza para todo mundo, até para aqueles que escutam, nós colocamos o número absoluto do lado da porcentagem. Então, são 5 óbitos em número e 2%, referente àquele quadrimestre. 7 óbitos em número, referente a 2,8%, que é o cálculo. 7 óbitos em número, referente ao cálculo, que é 2,8%. Então, assim, é o número. Houve, então, 7, 14, com 5, 24...
19 óbitos em menores de um ano. Uma das coisas também que eu expliquei, que precisa ter muito cuidado, é alguns nascem em Araçatuba, outros nascem fora. E aí, assim, isso. E esse banco a gente recebe 3 meses depois do final do ano. Então, o ano terminou dia 31/12, nós ainda estamos recebendo crianças que nasceram fora até meados de março nós iremos receber. Então, esse cálculo ele é alterado. Então, pode ser que ocorreu nascimento em outros municípios e nós tivemos o registro, então, que a mortalidade possa vir a diminuir, né, por conta do número de nascidos, ou, de repente, aumentar, porque também recebemos os óbitos de menores de um ano que não só morrem em Araçatuba, são residentes daqui, mas que morreram em Rio Preto por terem sido encaminhados para lá. Então, que fique bem claro que mortalidade infantil é o número de nascidos vivos, né, do residentes do município, e o número de óbitos em menores de um ano residentes do município. Número de óbito dividido pelo nascido vezes 1.000. Gentileza, é só assim, talvez eu tenha feito o cálculo de forma errada, então. Esse 2,8% não é em cima do 807. Não. Não é. Então, tá. Nesse isso, cálculo que a senhora explicou. Isso. Tá. E com relação à rede cegonha, se for possível. Vereador, a Rede Cegonha é um programa que envolve outros municípios também. E envolve adequações no Hospital da Mulher, uma série de coisas que nós estamos cuidando ainda. Porque existirá um custo. Então, a gente ainda está trabalhando nisso para que a gente consiga realmente implantar. Mas o dinheiro não está em caixa, secretário? Eu sei, mas o dinheiro que tem, ele não é suficiente, porque nós temos que adaptar, tem que fazer adaptações no hospital. Não sei se eu estou totalmente correto na informação. O dinheiro é para exames de teste rápido. Ah, isso está me dizendo que o dinheiro que está alocado é para exame de teste rápido. De gravidez. Que é uma das ações da Rede Cegonha, é isso? E uma das ações. Tudo bem. Alguém do público? Ninguém? Com a palavra, vereador Rivael Papinha. Bom dia, presidente. Em nome do secretário, eu quero comentar toda a mesa e em nome da Sandra, que está lá esperando a questão dos plantonistas. Está lá no fundo, seja bem-vinda. E quero cumprimentar todos os vereadores em nome da vereadora Edna. Nós tivemos agora recentemente uma situação aqui na Câmara de um requerimento da autoria da vereadora Edna sobre a questão de transporte. Também fui procurado, não só eu, acredito que demais vereadores, a questão de transporte. Recentemente foi uma criança que teria que ser transportada, ela sairia de madrugada e retornaria à noite já. E a família queria o auxílio na possibilidade dessa criança ser transportada da onde chega o local, que é o Ponto Socorro Santana, até a casa dela, que eles não tinham condições de ir até a casa dela. E liguei para o professor Cláudio, falei com a secretaria. Gostaria de saber se é possível, nesse caso de uma criança que chega à noite, de ter como transportar essa criança até o local da casa dela. E nós estamos sabendo... eu estou vendo aqui o transporte aqui. Eu gostaria de saber, nesse número de transporte aqui, o que foi feito pelo município, pela prefeitura, e o que foi feito, se foi feito particular, terceirizado, o número de pacientes que foi transportado aqui. Eu gostaria de saber também qual é o custo de cada um. Do município talvez não, mas principalmente da questão terceirizada, qual foi o custo desse quadrimestre com o serviço de transporte terceirizado. Vereador, essa situação que foi colocada, nós recebemos seu ofício lá, encaminhamos para o secretário de governo. O que, que ocorreu aí nesse período e talvez algum tempo ainda vai ocorrer? A nossa frota, ela é usada diuturnamente, principalmente o TFD. Vocês veem aí o número de transporte que se faz. Nós estamos pagando, através de uma ata de registro que tem, uma empresa está fazendo alguns transportes. Era costume que se levava todos os pacientes quando chegava nas suas residências. Quando começou esse transporte ele ser praticado aí com a empresa, o contrato reza que era de um local, ou seja, pronto-socorro, onde as pessoas entram no veículo, até os locais
que elas, em São Paulo, por exemplo, onde entrega. Quando ocorreu essa situação que foi provocada por Vossa Excelência, nós conversamos no gabinete como que a gente poderia se comportar nessa situação aí, quando fosse empresa terceirizada. E conversamos também com a empresa, o proprietário da empresa, que eu não conheço, o Augusto, acho que conversou, alguém conversou com ele, e ele se dispôs, a pessoa realmente não tendo essa condição, pedir para que verificasse na hora que ele solicita o transporte no TFD, para ele declarar lá, se ele realmente não tem nenhuma condição no retorno de ir para a sua residência. Então, esses casos, nós estamos autorizados pelo prefeito, que a gente vai conduzir a pessoa tendo a residência. Tanto que, após essa situação que foi levantada, nós não temos problema. Já falando, olha, qual que é a observação que eu recomendei para a pessoa, quando ela vai na assistência social da Secretaria de Saúde, solicitar? Que ela declare lá que realmente ela não tem nenhuma condição, que ela não tem ninguém, não tem veículo, não tem família, não tem ninguém que possa buscá-la. E aí, porque vai, esse veículo sai com mais de 15 pessoas, né? Aí você tem que entregar. Então, tem pessoas que chegam aqui, por exemplo, na entrada da cidade, um horário, ele demora 2, 3 horas para chegar na casa dele, porque você tem que ir. Um é lá no Alvorada, outro é outro lado, outro lado da cidade. Então, é um benefício, só que dentro da cidade, ele corre o risco de ficar 2 horas dentro do veículo até chegar na casa dele. Então, a gente pediu que o nosso funcionário que faz esse cadastro encarregasse dessas perguntas. Eu penso, vereador, que no nosso relatório nós não temos isso discriminado. Não sei se o Augusto teria condição de responder qual o custo do quilômetro rodado que a gente está pagando hoje. A gente tem uma comparação aqui. O custo locado é que essa ata está se encerrando agora, certo? Mas o custo que a gente tinha nela era R$ 1,42 o quilômetro. Para São Paulo, por exemplo, custaria R$ 1.846, porque a gente faz 1.300 quilômetros. Apesar de ser 570, né? Mas tem a entrada da cidade, a saída da cidade, a gente sempre calcula um pouco a mais. Em comparação com o preço, com o custo nosso de prefeitura, o custo nosso aqui daria R$ 1.947, né? Então, é praticamente semelhante, até um pouco mais barato pela locada. Só que nesse valor de R$ 1.42, né? Agora, numa nova licitação, a gente não sabe qual que é o valor que a gente vai conseguir. Para Barretos, por exemplo, a gente já faz com o micro-ônibus e o quilômetro dele é 2,28 km rodado. Então, sairia para Barretos, a gente faz em média 600 km, 300, né? E 300 ida e 300 volta. Dá R$ 1.368. E em comparação com a nossa sai mais barato, R$ 820. Porém, o nosso micro deu perda total, né? Então, agora a gente está analisando a compra de um outro, porque até agora também nós não recebemos o dinheiro do seguro do Banco do Brasil, ainda não depositou para a gente. Assim que o Banco do Brasil depositar, vai ser feita a opção aqui se nós vamos locar ou se nós vamos comprar um veículo próprio. Tá? Eu só gostaria... Está dando tempo aí ou não? Tem o tempo? Tem, presidente? Tem, então. Eu gostaria, assim, se possível, e a gente gostaria, até encaminhar pela casa da Comissão de Saúde, se a gente pudesse receber um relatório discriminando o que está sendo... Qual é o custo que a gente está custando mês com a questão da terceirização desse transporte. Para a gente ter um levantamento, até foi durante a discussão, nós nos propusemos a fazer esse encaminhamento, da gente poder discriminar aquilo que é do município, que está fazendo as viagens com o município, e aquelas que são terceirizadas, para a gente ter uma noção qual é o custo que a gente está gastando aí mês, quadrimestre, com o transporte terceirizado. Se isso é possível encaminhar para nós. Vereador, acho que não vai haver nenhum problema, tanto essa questão. Aliás, já convidei. Só gostaria de ter algum celular que está em cima da mesa e, de repente, está recebendo mensagem ou algum meio de comunicação aí, que está interferindo na hora do doutor Zé Carlos usar a palavra. Por favor, com a palavra. Até já convidei aqui, nesta casa mesmo, os membros da Comissão da Saúde, para, se quiserem, a gente
na secretaria, nos reunimos na agenda de vocês, não só para essa questão pontual, mas qualquer outra que vocês quiserem, para vocês trazerem aqui para os demais colegas todas as dúvidas e questionamentos que entenderem fazer com a gente lá, conversar. Tá. A visita, eu acho que é importante, nós vamos estar lá fazendo essa visita, mas a gente precisava desses documentos, né, véio? Além da visita da comissão, a gente pudesse encaminhar para nós, para casa, um documento, eu acho que daria já para poder fazer um discriminar isso aí e encaminhar para nós, para a comissão de saúde, para casa, para a presidência. Se possível encaminhar para a gente agradece. Alguém do público? Ninguém? Com a palavra, a vereadora Durvalina. Senhor presidente, na sua pessoa, cumprimento as colegas vereadores e os vereadores presentes. Cumprimentar também o senhor secretário e, na pessoa dele, cumprimentar os demais secretários presentes. E na pessoa do doutor Zé Maria, que é um entusiasta da saúde pública, com quem tenho aprendido muito ao longo desses anos, cumprimentar a todos os servidores aqui presentes. E destacar sempre a importância dessa audiência no sentido da transparência, do esclarecimento a essa Câmara e também a toda a população, né, que costuma acompanhar pela TV Câmara e acho que está aqui presente nesse momento. O que me chama a atenção nesse relatório é o aumento da incidência de varíola no nosso município, né? Eu perguntaria se a secretaria tem algum estudo que demonstre o porquê do aumento de varíola, da catapora, né, da varicela, da catapora. E porque achei considerável o aumento do número de varicela no município, se há estudos por que do aumento dessa doença, né, dessa que a gente acha que às vezes já está erradicado, mas que aparece um dado significativo, se há estudos no sentido de resolver esse problema que acaba preocupando a todos nós. Bem, como é um questionamento técnico, vereadora Durvalina, eu vou solicitar aos nossos profissionais da saúde aqui, doutor Zé Maria, doutor Sérgio Licura, doutor Daniel e o Lucília, quem está podendo... Lucília, então, vai fazer essa resposta. Novamente, né? Bom dia. Então, assim, a gente vem observando que desde a implantação da vacina, que já tem aproximadamente 2 anos, de que os casos diminuíram. Então, nós tivemos em 2010 um registro de mais de 3.500 casos. Acho que foi um das maiores epidemias, né, de catapora que nós tivemos no município. E, assim, o nosso grande impasse hoje é que a gente ao identificar o primeiro caso de catapora na escola, e esses casos eles costumam aumentar bem no retorno às aulas, que os diretores eles entrem em contato para que a gente consiga, né, a vigilância consiga fazer o bloqueio. A vacina já está implantada, só que não é para todos. Então, é para, né, crianças até 1 ano de idade. E a maioria dos casos acontece em crianças entre 2 e 5 anos. Então, a vacina, o Ministério que implantou para essa faixa etária, mas, ao se identificar casos nas escolas, um caso já é considerado surto. E a gente, então, consegue fazer a solicitação de vacinas para que ocorra, então, o bloqueio dentro da escola. Então, essa fala entre, né, Secretaria Municipal de Saúde, Secretaria de Educação, então, vem se, né, juntando, então, nós estamos unindo força para quê? Para identificarmos. Mas o grande problema é que a criança, às vezes, ela é retirada da escola porque ela está com febre, a mãe leva para o médico, o médico faz o diagnóstico, as manchinhas, às vezes, tem uma ou outra, e essa mãe demora para retornar com o atestado. E a diretora, às vezes, acaba demorando para identificar esse caso. Então, nós também estamos trabalhando junto com o Núcleo de Educação para que, quando realize atividades educacionais, que também inclua essa orientação. Ao pegar o atestado, leve para que a diretora, então, tome ciência de que aquela criança que foi afastada era um caso. Por quê?
porque a gente consegue, então, fechar, né, a cadeia de transmissão. Porque aquela criança, mesmo só com febre e as manchinhas não tendo aparecido naquele momento, ela já era transmissora da doença. Então, aí começa a se estourar casos e, às vezes, a gente perde a mão, o bloqueio acontece, a vacina ela vem do Estado. Então, nós precisamos solicitar para que o Estado nos envie. Mas, para que a gente solicite, a gente precisa ser informado. Então, os casos identificados, esses casos aqui apontados, sempre a incidência é sobre a criança. Isso, e assim, menores de 5 anos, né? Então, são crianças. A gente quase não tem casos em adultos. Às vezes, ano passado, nós registramos, acho que, 3 casos em todo o ano em adulto. E aí, assim, o adulto, quando tem, ele precisa procurar a unidade para que a unidade notifique. A escola é diferente. Então, a escola nos avisa e nós notificamos todos aqueles que, né, tiveram contato e que desenvolveram a doença dentro da escola. E a maior a incidência é no retorno das aulas. Então, essa criança, às vezes, né, ele teve contato com primos, e aí volta para a escola, começa a apresentar febre, e aí é catapora. Então, há necessidade de toda essa junção, da mãe ser orientada, da escola estar orientada, e nós, né, sermos informados do caso, para que isso ocorra em tempo oportuno. Mas eu preciso ressaltar que os números diminuíram muito. Né? Nós tivemos aí, em 2010, foi um óbito, nós tivemos por consequência da catapora. Ok, obrigada. Eu queria, presidente, eu posso... Fica à vontade. Só aproveitando a fala da Lucila, existe uma corrente norte-americana de que eles estão estimulando a não vacinação, né? E copiemos as coisas boas, isso não é bom. A vacinação, sabidamente, é eficaz, não tem efeitos colaterais, protege... E estamos tendo casos de sarampo que está retornando aos Estados Unidos pela não estímulo aos pais de vacinação, né? E só agora da outra questão, sem querer, quando eu disse que eu não entrava na esfera estadual, federal, municipal, obviamente, eu falei, eu não sei o que é, obviamente as reuniões, eu participo de todas elas, senão pode parecer que eu não tinha interesse, eu só queria resolver o fim, né? Eu participo das reuniões, a gente sabe de onde vêm os decretos, mas no fim, quando o secretário fala, cumpra-se isso, vamos resolver o problema do munícipe, aí eu entro e a gente já tenta antecipar, não existe ignorância de conhecimento. Me desculpa a posição que eu coloquei. Alguém do público? Por favor, gostaria que o senhor pudesse identificar... Oscar, eu represento Benedita Fernandes e faço parte do Comus também. Por favor, com muito a prazer. Pergunta do senhor. Talvez inoportuno, mas considerando que estamos tratando de atendimento ao público, ao cidadão, eu gostaria de perguntar ao nosso secretário, e também considerando que já faz 9 meses que estamos em gestação, sobre os convênios que foram realizados no município, com instituições aqui presentes, e se isso redundou. Você já tem um reflexo daquilo que representou esses convênios para o atendimento ao cidadão. Vamos dizer, pronto-socorro, atendimento de família. Mesmo no caso nosso, Benito Fernando, nós temos o Hospital da Mulher, que é um representante. Se isso já trouxe algum reflexo de um melhor atendimento ao cidadão, ou se continuam ainda aquelas reclamações antigas de demora de atendimento... Não se atende, as pessoas esperam. Se existe já uma estatística nesse sentido, o que trouxe para o cidadão de benefício isto? Dr. Paulo Oscar, meu amigo, meu irmão, quero dizer que Araçatuba foi agraciada com esses convênios. Eu acho que está aí, nós sentimos na pele lá quando a coisa não anda bem. E nesse particular da sua pergunta, eu acho que foi um avanço. Acho que todas as 3 instituições que estão no município deu um dinamismo no atendimento, está nos ajudando na questão da infraestrutura, dentro daquilo que eles podem realizar, está sendo feito. Então, eu acho que isso foi um ganho muito grande para os munícipes. Nós não está chegando para a gente discussões dessa natureza. Olha, não fui atendido, o médico não estava lá. Então, acho que isso
foi realmente um avanço. É um conjunto de situações que ocorreram. São pessoas das três instituições que têm expertise no trabalho. Não tem lá gente que veio para cá com outra finalidade a não ser melhorar a saúde do nosso município. Eu acho que isso está acontecendo. Nós estamos sentindo. Estamos caminhando, também aprendendo junto, e acho que se essa parceria ela for duradoura, que eu acho que será, porque está indo muito bem, eu acho que mês a mês, ano a ano, isso, a tendência, como está acontecendo, é sempre melhorar. Com a palavra, doutor Jaime. Vou pedir desculpa, vereadora Edna Flor. Eu não percebi que o tempo dela ainda estava em andamento, achei que tinha terminado e me inscrevi. Agora o tempo está legalmente concedido. Não havia nenhuma necessidade de trazer um debate político para casa sobre esse assunto. Porque está o relacionamento nunca esteve tão bom entre a área estadual, federal e municipal. Mas quando se começou a questão, e aqui ninguém é criança para saber, e aí eu não aceito quando alguém pensa que eu posso me submeter ao papel de neófito, não é? Que o debate era político. Politizou, trouxe para cá para tentar dizer... É a União, que eu também não tenho nada a ver com a União, mas é a União que criou o problema. Quando o debate evoluiu, para ficar claro que não foi a União, mas foi o Estado, aí está encerrado o debate? Não está. E eu quero que continue o debate, quero que se explique claramente, porque esse negócio de dizer que é o fim, que interessa também, é evidente que é o fim. Mas o fim só é atendido, na medida em que se disciplina o meio, e o meio é a política. Sem vergonha nenhuma de dizer isso. Que resolve os problemas ou cria os problemas é a política. Na medida que a gente qualifica os quadros políticos e atua de uma maneira mais consciente, vai se resolvendo, facilita o trabalho de quem executa. Ninguém executa nada sem a política. Ou é a política pelo aspecto democrático, que aí é do jeito que nós estamos, ou é a volta à ditadura com os militares botando a baioneta nas nossas costas. É só fazer a opção. Então, eu penso que politizou, e eu não sei se era adequado ou não, mas enfim, politizou, nós vamos até o fim para definir responsabilidades políticas. Eu quero novamente reafirmar e dizer que a fala do Dr. Jaime, quando ele diz que hoje existe um trabalho aí de soma de esforços visando o paciente na nossa cidade, eu posso afirmar isso daí. O município, com a Santa Casa e com a DRS, estreitou bastante os relacionamentos. Nós temos resolvido bastante coisas. Por exemplo, agora à tarde nós vamos tratar de assunto relacionado ao município, os três, vamos chamar de entes aqui, mas na verdade seria só o município e o Estado. Mas a Santa Casa, quando se trata de saúde, ela participa de tudo. Tem nos ajudado, portas abertas, situações N's aí que a gente chega, conversa. O Silvio da DRS também é uma pessoa que se dispõe. Nessa semana nós já nos reunimos duas vezes para tratar assuntos, esse que foi colocado aí do glaucoma, outros que estão aí para ser conduzido. A nível de Estado, também tem uma excelente receptividade do doutor Polaro, do doutor Davi Uipe, que nos recebe todos os meses lá, por conta da nossa reunião do Conselho de Secretário. Então, eu acho que essa a nossa obrigação, enquanto secretário, e a pedido do prefeito, que nunca colocou vírgula nem ponto nessa situação, nos deixa bem à vontade para conduzir isso daí. Logicamente, a gente informa ele de tudo que está acontecendo. Então, se a gente... E tem uma conversa bem clara entre nós, administração da Santa Casa, administração das OS,
e DRS. Nós estamos aqui para servir o povo e os nossos gestores maiores, no meu caso, o prefeito. E o prefeito, se disser, é aberto nisso aí. Ele não põe nenhum obstáculo de eu estar reunido na Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo, na DRS, com Santa Casa, com ninguém. Ele quer o melhor para a população. É nisso que nós estamos focados. É a questão colocada pelo Dr. Jaime, se for vontade dessa casa, eu acho que o que nós podemos fazer? Municiar dos documentos que nós temos. Portaria, isso aí. Mas eu, enquanto secretário, não devo entrar no mérito da questão. Nós estamos fazendo resolver o problema, como o Dr. Sérgio Iricura acabou de dizer aí, ó. A situação é do Estado, o Estado tem a preocupação, reconhece que criou-se uma discussão com a instituição lá e precisa de nós. E nós vamos ajudar, como eles também nos auxiliam, como a Santa Casa nos auxilia quando é chamado. Estou satisfeito. Alguém do público? Ninguém? O último sou eu. Na segunda rodada, a vereadora Tias já se inscreveu. Em Araçatuba, registrou 178 casos de dengue. Neste ano, a Secretaria de Saúde do Combate ao município. No dia 24, nós tivemos uma suspeita sobre um falecimento de uma pessoa neste ano. Com essa situação toda que nós estamos acompanhando no nosso município, podemos dizer nesse termo, vai haver contratação de pessoas para fazer uma avaliação, uma varredura no município? Como que vai ficar isso, secretário, para essa situação deste... que nós estamos ainda num tempo de chuva, a gente está acompanhando toda essa situação no município. Qual é a situação que o senhor pode nos esclarecer melhor no nosso município? Bom, como nós apresentamos aqui na reunião próxima passada, através dos nossos técnicos, o serviço que está sendo feito em relação ao combate da dengue. Nós mostramos que o município atua dioturnamente o ano todo nessa questão. É preocupante, nós estamos acompanhando de perto, também é do conhecimento do gabinete todas as nossas ações e todas as nossas preocupações. Existe sim uma solicitação nossa junto ao gabinete do prefeito para que viabilize a contratação ou chame algum daquelas pessoas do agente de controle de endemia ou até, se for o caminho que aí é a questão técnica que vai colocar e colocar na mesa para o prefeito, olha, se precisa contratar através de emergencialmente aí uma empresa, alguma coisa para fazer um serviço maior e dentro de um prazo pequeno, isso vai ser colocado. O doutor Fernando Bernabé, que é o diretor da pasta, eu gostaria que ele se manifestasse com referência a esse caso que Vossa Excelência disse aí do óbito que ocorreu. Bom dia a todos e a todas. Eu vou responder diretamente ao senhor presidente, sem muita delonga. Assim que nós tivemos conhecimento do óbito no sábado, em torno de 9 horas da manhã, eu já comuniquei ao senhor secretário, ao senhor prefeito, o óbito e que nós iríamos investigar a partir daquele momento. Já me dirigi ao Hospital da Unimed, que é onde a pessoa estava internada, e tivemos contato com a administração do hospital, com a enfermagem, com o pessoal da UTI, com o médico. De pronto, foi afastada pela equipe médica a possibilidade de dengue, de morte por dengue. Nós não temos informação de quem veiculou essa notícia. A imprensa diz que foi alguém da família que veiculou. Eu estive reunido com a família ontem por pessoas mais diretamente ligadas à pessoa que faleceu e não houve nenhuma solicitação nem comunicação da família para a imprensa.
Nós temos já dois resultados de exame sorológico feitos pelo Instituto Adolfo Lutz, que é o órgão que tem credibilidade e é o órgão que faz os nossos exames, e os dois são negativos para dengue. Eu até agora não consigo entender qual é a necessidade da imprensa de Araçatuba em fabricar um óbito por dengue na cidade. Até agora, nós temos realmente nada sobre dengue com esse óbito. Eu só gostaria de, assim, em cima da pergunta que eu fiz, saber se já foi encaminhado ao prefeito sobre essa situação, através do senhor secretário ou da equipe do senhor, o encaminhamento ao prefeito sobre a situação, se há necessidade no município ou não essa questão de varredura. Porque talvez ficamos só em conversas, batemos, falamos, então, nessa situação, há necessidade ou não esse encaminhamento urgente para o prefeito? O Estado que faz o controle de número, de quantitativo, ele faz a leitura da dengue, aí a Lucila e o doutor Fernando me corrigem se eu falar alguma coisa que não seja tecnicamente correta. Ele faz a leitura da dengue diferentemente do que as pessoas entendem. O ano dengue é junho a julho, estou certo? Então, se nós atingirmos 300 casos nesse período de dengue, o prefeito, querendo, ele pode decretar epidemia. E aí, urgência em contratação. Nós ainda não atingimos essa, graças a Deus, nós não estamos, não temos. Estamos próximos, sim. E por isso que a gente vem conversando em todas essas possibilidades. Hoje mesmo nós vamos ter uma conversa com o prefeito, já conversei com o doutor Fernandes sobre essa questão, vamos dizer para ele, olha, nós estamos aqui. Mas ele só pode decretar epidemia se chegarmos a 300 casos. Estou certo? Lucília vai fazer um complemento aí. Então, assim, que fique muito claro, às vezes a gente escuta, mas ano passado foi avaliado a situação do município através do diagrama de controle que a Lucila falou. Então, assim, nós somos orientados pelo Ministério. A cada ano que passa, da mesma forma a vacina, algumas coisas são alteradas para benefício até do próprio município, né, para auxílio. Então, o que nós estamos conversando junto com o Estado e com o Ministério? Que a situação é uma situação endêmica dos municípios da região, né, do interior do estado de São Paulo, e que, a partir do momento, então, desse ano, que nós identificarmos 150 casos positivos através do critério clínico epidemiológico por 100 mil habitantes, que o município tem condições, e isso tem um manual, né, um plano de contingência, em se avaliar e decretar, então, um estado de emergência, facilitando e auxiliando a contratação, quando necessário, de profissionais e outras situações. Estou satisfeito, mas só gostaria de deixar saindo fora assim, um pouquinho. Nós temos nosso... De repente, a forma que eu fiz a colocação, vamos pensar que não está tendo. Nós temos nosso agente que faz essa visita, mas fora os agentes, onde que eu fiz essa pergunta, qual é a preocupação? Mas a colocação do senhor foi... Tem sentido, assim, de uma forma que eu mesmo era um que não tinha esse conhecimento que tinha que chegar a esse número até 300. Então, muito obrigado. Na segunda, alguém do público? Gostaria de mais uma pergunta. Fique à vontade. Doutor, dentro doutor Paulo, do princípio, né? De... Fique à vontade. Dentro do princípio, e faço isso com o caráter de, naturalmente, trazer... Não tem outro sentido, o José me conhece. Dentro do princípio de transparência que deve existir na gestão pública, eu fiz nunca fiz isso na minha vida, mas me vi na necessidade de fazer. Eu fiz uma visita ao setor de zoonose e fazer uma reclamação, na verdade, de gatos. Me parece que há um número excessivo de gatos no município. E eu vi que a estatística aí é pequena em relação tanto a contenção como a castração de gatos, me parece que é bem inferior em relação a cachorros. Uhum. E acho que a população de gatos hoje deve ser maior do que de cachorro, a minha impressão.
E o gato tem um problema sério que ele importuna o vizinho, o cachorro não, só late. Então, eu fiz fui ao Instituto, pedi uma providência e não me tive resposta. Eu não sei se o Instituto, acredito que fez, mas eu, cidadão, não tive resposta daquela questão que eu levei. Então, eu pergunto, não poderia haver uma transparência, um ofício, uma comunicação qualquer, dizendo, olha, aquela sua questão foi tratada assim ou não foi tratada por isso? Como, por exemplo, os órgãos estaduais fazem, dizendo, olha, você esteve internado no SUS, período tal, gastou tanto. Quer dizer, isso dá uma satisfação para o cidadão e uma certeza de que ele está tendo um certo critério de respeitabilidade. Essa é a minha questão. Doutor Paulo, qual que era a questão que foi colocada na zoonose? Gatos importunando. Doutor Fernando, por favor. Estou procurando aqui, doutor Paulo, o número de reclamações, mas eu não estou achando o número exato aqui. Eu vi que foi baixo. Bom, eu vou fazer uma colocação rápida aí. Hoje nós temos, em média, na vigilância sanitária, em média, todo dia, no mínimo 20 reclamações. No Centro de Controle de Zoonoses passa bastante de 20 todo dia. A maioria com relação a terrenos sujos, acúmulo de lixo e animais. E a gente primeiro, não é o seu caso, mas a gente pede primeiro ao pessoal que reclama, primeiro, dizemos que nós vamos tentar resolver. Segundo, que nós gostaríamos que o público, o povo, o munícipe em geral, nos auxiliasse na questão de cidadania, entendeu? Eu recebi pessoalmente ontem por telefone, porque eu faço questão de quando eu estou na unidade de vigilância sanitária e zoonose que passe o telefone para mim, eu respondo aos munícipes, que duas reclamações só para exemplificar, uma que o vizinho estava reclamando que o vizinho da parte superior um pouco da rua lavava o seu quintal e as fezes dos gatos ou cães desciam na guia. E eu pedi para a senhora, falei, a senhora poderia fazer um favor para mim? A sua vizinha está próxima, senhora. Peça para ela não fazer isso primeiro. Se ela não resolver, nós vamos tentar ir lá e dizer como ela tem que fazer. E mesma coisa com o terreno sujo. Ontem a senhora falou um monte para mim, eu deixei ela falar à vontade. Depois ela falou, tem um telefone aqui no terreno para venda. Eu falei, então a senhora faz o favor, a senhora pega o telefone e me passa o telefone, porque com o telefone eu vou entrar em contato com o proprietário e descobrir o nome dele, fica mais fácil eu localizar no cadastro do município para notificá-lo para limpar. Esses são uns exemplos que a gente costuma fazer. Agora, a partir de uma média de mais de 40 reclamações, nós estamos tendo um problemazinho de retorno. Esse retorno normalmente existe. Nós estamos tendo um problema momentâneo de retorno, porque nós temos algumas ações que não que eu julgue que a reclamação não é tão importante quanto a ação que nós fazemos. É muito importante a reclamação para o serviço público saber como está a situação do município. Mas nós estamos muito empenhados hoje com ações de combate à dengue e leishmaniose, que é uma coisa, a meu ver, técnico, muito mais importante para a saúde da população do que os animais, porque os animais causam zoonose, que a nossa, o Centro de Controle de Zoonose é para o combate à zoonose. Nós combatemos doenças transmitidas por animais. Nós não recolhemos animais sadios, nós não aprendemos animais sadios, lá só tem animais doentes. Eventualmente, a gente costuma capturar algum cão importunando, um cão errante, separa. O gato é mais problemático, porque o gato é caçador, o gato você não consegue capturar.
Alguns locais, desculpa, senhor presidente, vou despender. Alguns locais nós temos feito o seguinte: na região do Bosque, numa outra região, na Baguaçu, uma região aqui perto da cidade de Canção, onde munícipes agem erradamente tratando os animais na calçada, nós temos fornecido para os munícipes interessados gaiolas para que eles capturem os gatos à noite. E nós vamos retirar depois a gaiola com os gatos capturados, castramos os gatos e oferecemos para adoção. Estamos agora, inclusive, a pedido do prefeito, do seu secretário e dos vereadores colaborando, os secretários, o professor Cláudio, todos entraram com toda a força nisso aí, adaptando uma sala onde nós vamos fazer uma nova sala de castração para termos condições de castrar mais cães do que nós castramos hoje. Essencialmente nós castramos gato. Então, tudo isso para dizer para o senhor o seguinte: nós estamos fugindo um pouco da nossa, entre aspas, obrigação legal. Nossa obrigação é tudo, mas a obrigação legal eram as doenças. Então o retorno está um pouquinho atrasado, mas normalmente a gente faz o retorno, ou momentâneo, ou a gente retorna o telefone para o munícipe. Doutor Paulo? Não. Vereadora Tiesa, com a palavra. Bom, primeiro eu vou dar duas sugestões, uma já até aqui, eu, a Lucília Durvalina, já andamos tricotando um pouquinho, é no sentido de que a notificação da varicela, ela seja, lógico, feita à mãe, mas que diretamente o médico que identificou já passe para a rede, porque a mãe sai de lá com o atestado e a receita, ela vai cuidar da criança, ela não vai preocupar em voltar lá na creche para notificar. Então, o próprio sistema já notifica. Outra sugestão minha é que, quando a gente fala que está melhor ou pior, precisa melhorar, é porque a gente comparou. E é muito bom esse jeito de apresentar os dados, comparando com os trimestres anteriores. E eu não vi isso com relação às reclamações da ouvidoria. Nós tivemos, no quadrimestre anterior, 96 reclamações. E no penúltimo, no último quadrimestre, 174 reclamações. Então, eu acho que é importante para nós saber o que é que estão reclamando. Então, essa comparação, apresentar o dado, eu sempre fico procurando o anterior para fazer a comparação. Então, uma sugestão que também as reclamações da ouvidoria venham no quadro comparativo. E a minha pergunta, senhor secretário, é a seguinte: no dia 22 de novembro de 2014, nós tomamos conhecimento de um problema no PA do Santana com relação à presença de guarda, de vigilância particular. Aí eu achei, mas vigilância particular? Pensei, o convênio tem todo o direito, a Associação Saúde da Família, que cuida do PA do Santana, qual que é a AOS? A Santa Casa de Andradina. Eles têm todo o direito de contratar, mas aí eu imagino que nós precisamos, só para concluir, definir direito se isso vai ser pago pelo convênio, o município vai pagar a vigilância particular. Essa vigilância, ela está regulamentada, certinho, tudo maravilhoso, está previsto no convênio, ela realmente é necessária, já que nós temos a guarda municipal? Então, depois disso, eu comentei aqui numa sessão, a vereadora Edna também preocupada, tem um requerimento correndo por conta disso. Então, eu queria saber assim, a pergunta é, a vigilância particular no convênio da Santa Casa para o PA Santana, ela está prevista? Está prevista esse gasto do convênio? Vereadora, a instituição não tem vigilância lá, ela tem uma segurança até para a questão dos profissionais. A vigilância é feita pelo município. Nós temos os nossos guardas que cuidam do patrimônio, né? Então, lá tem um profissional do município que cuida do patrimônio do município. E a empresa, ela contratou as pessoas ali para dar suporte para todos os profissionais. Então, está previsto no convênio essa contratação. Então, no dinheiro que está no contrato, nos serviços de terceiros,
ela entendendo que há essa necessidade no serviço, ela pode. Por exemplo, nós não temos esse serviço no Hospital da Mulher. Nós não temos esse serviço na atenção básica, né? Não temos, porque eles entendem, olha, aqui nós não precisamos disso aqui. Ali, a instituição, ela entendeu que para controlar fluxo, uma série de coisas. Porque o pronto-socorro, as pessoas chegam, claro, buscando um atendimento médico, mas você chega lá de tudo quanto é forma, né? Então, até para controlar fluxo, olha, dizer isso aqui é assim, isso aqui é assado, e classificação de risco, todas essas coisas, eles auxiliam nisso daí. O senhor dá 15 segundos do tempo do senhor, por gentileza. Na verdade, eu recebi reclamação de que essa vigilância particular, ela está fazendo abordagem com os munícipes. Inclusive, no caso que eu recebi, foi de agressão, maneira truculenta de tratar as pessoas. Eu queria saber, então, se a empresa passa por algum... Nós sabemos que a humanização na saúde, ela tem que ser extensiva a todos os profissionais. Então, se isso está... Se esses profissionais passam por alguma capacitação, no sentido de que eles não estão trabalhando, claro que todo mundo tem que ser bem tratado em qualquer lugar, mas no estabelecimento de saúde, se elas têm uma capacitação com relação à humanização, que é um programa necessário, né, de implementação aqui também no município. O Duílio é o diretor da urgência e emergência, ele que está mais próximo da situação, ele acho que pode esclarecer. Eu quero dizer que, eu não sei se foi essa data que a vereadora mencionou, que ocorreu um fato lá, imediatamente esse profissional da empresa foi desligado. Né? No mesmo, o Duílio vai, acho que tem condições de esclarecer um pouco. Não, um instantinho, antes do Duílio, eu queria também que isso que o senhor falou, que esse pessoal, que no meu entendimento é vigilância patrimonial, faz controle de fluxo e classificação de risco? Não. Vigilância patrimonial é do município. Então, ele faz a segurança... Ele ajuda o controle de fluxo. Controle de fluxo das pessoas. Mas não classificação de risco. Não. Ah, o controle bom. De... Aí é técnico. Né? O senhor falou classificação de risco. Duílio. Bom dia a todos e a todas. A empresa contratada para fazer o serviço de segurança possui os seus profissionais todos capacitados e todos os vigilantes, hoje em dia, têm que ser formados pelo curso de vigilância. Então, para ser contratado, sim, eles são capacitados. A grade curricular do curso deles, eu não sei se contempla alguma coisa sobre acolhimento com o paciente, mas até hoje não tivemos maiores problemas. Na verdade, eles controlam o fluxo de pacientes dentro do pronto-socorro e do PA São João. Lá sim foi necessário, por conta que há uma normativa que acompanhantes dentro de uma unidade hospitalar ou de pronto-atendimento, para controlar a quantidade de pacientes lá dentro, porque é uma unidade que tem bastante funcionários, que sejam acompanhados apenas menores de 18 anos, acima de 60, ou se a clínica, assim, houver necessidade, o pessoal sim libera. Então, o serviço deles é justamente esse, só ficar ali controlando o fluxo de fato. E, às vezes, pode ter havido algum problema, mas por conta de ele passar essa explicação para o acompanhante e a enfermeira ver que a clínica não requer o acompanhamento mesmo de um acompanhante, e ele se insistir de entrar. Mas isso sempre a gente está conversando com os profissionais da unidade, para ele sempre estar explicando a necessidade, o porquê de não ter muitas pessoas lá dentro, porque é uma unidade de urgência, às vezes precisa se deslocar com rapidez, e muitas pessoas, de fato, atrapalham a unidade. Só esclarecer rapidinho, senão depois acaba... A pergunta de cada um do público ou dos vereadores são 2 minutos. Então, vamos tentar respeitar o tempo para poder dar sequência. A resposta também são 3 minutos. Aí tem a réplica, que é 2 minutos, depois mais 2 minutos para a térmica. Então, para poder agilizar o andamento aqui, porque daqui a pouco fala e depois intervém de lá para cá. E, claro, quando o vereador estiver fazendo, é o direito do vereador fazer a pergunta. Então, ele faz a pergunta e quando o secretário ou alguém responder... termina a conclusão do raciocínio e cabe ao quem está dando a resposta se pode ter esse debate, senão a coisa não anda, tá bom? Então agora é a tréplica. Duílio, eu só queria saber,
quanto custa isso? Isso é vigilância privada? Vigilância privada. E se no perfil do vigilante privado, também está prevista a questão de controle de fluxo? Porque é alguma coisa que a gente imagina que não tenha muito a ver com um vigilante que garante a segurança do lugar, né? Mas isso é discutível. O que me preocupa muito é se nós precisamos do dinheiro que nós pagamos por este convênio tirar uma parte para pagar esse controle de fluxo. Controle de fluxo, para mim, é uma coisa e vigilância é outra, né? Então, essa é a minha dúvida em relação a esse convênio. E se é pertinente pagar isso? Porque nós tivemos problemas com a VAP de pagamentos que são indevidos, né? Então, eu queria ter segurança, e, inclusive, já tem um requerimento da vereadora Edna, não me lembro se atende isso. Mas, nesse sentido, se isso está previsto no contrato com essa OS, né? Se isso está previsto, e se vigilância patrimonial, vigilância, segurança, como é que chama a função dele, está previsto também que ele faça controle de fluxo, que eu penso que na saúde é uma coisa que passa mais por alguém capacitado em acolhimento, alguma coisa mais nessa área que não seja segurança, mas não tem importância. Eu quero saber quanto é e se está previsto. E se essa empresa, se essas pessoas, elas são qualificadas e credenciadas para fazer esse serviço. São essas três coisas. Vereador, no contrato de gestão, eu acho que o contrato de gestão da SOS está no portal do município. A empresa que está fazendo a gestão, ela, chegando ao serviço, ela vai ficar, eu preciso disso e disso e aqui. Então, no serviço que está lá, o valor que está destinado a serviço de terceiros, ela pode sim colocar essas pessoas para trabalhar. Claro que cabe a nós, como o Duílio disse aqui, está fazendo, monitorar se aquilo está sendo benéfico ou não, se aquilo é bom ou não. E o Duílio disse também que as pessoas que estão lá, eu tenho certeza que a Irmandade Santa Casa, que é a mesma que gerencia a gestão do AME aqui, do AME em Promissão, do AME Andradina, da Santa Casa de Andradina, ela tem larga experiência nesse sentido, na saúde, de saber se o serviço é necessário ou não, se ele é benéfico ou não. Então, e os valores, o relatório, ele é público, está sendo concluído aí, depois vocês têm condição de saber. Serviço de terceiro. Né? Exatamente. Vereadora, alguém do público? Bom dia a todos, bom dia, secretário. Só se identifica, por favor. Meu nome é Pedro. Que nós conhecemos você, mas talvez nem todos. Meu nome é Pedro, meu RG é 3028-643, moro aqui nessa turma. Secretário, eu queria perguntar para o senhor como estão as sessões de fisioterapia na nossa cidade. Quanto tempo demora para poder ser agendada uma fisioterapia para quem precisa aqui no município? Doutor Sérgio Ericuro. Bom, a fisioterapia é realizada no NGA. Nós temos uma parceria também com a ADEFA, que estão pegando casos neurológicos e crônicos. E o agendamento é feito de acordo com a urgência. Obviamente, quando existe uma indicação, todos que querem uma avaliação ou um acompanhamento, para ele é urgente. O doutor José Maria, eu aprendi isso com ele. A unha encravada para ele que está incomodando é tão urgente quanto o infarto, né? Mas isso, a determinação é feita ou pelo médico da UBS ou pelo médico que avalia no NGA a prioridade. Então, o tempo depende dessa avaliação prévia, né? Então, não dá para falar se é um mês, se é uma semana, se é dois meses. Mas,
quando o paciente se sente, não, eu estou piorando, eu estou mal, a gente orienta, volte ao seu médico assistente e ele prioriza a urgência, né? E aí, com essa prioridade urgente, ele é atendido prontamente. A pergunta que eu fiz, por que o motivo? Porque a minha mãe deu AVC nela e deu problema nas mãos. E eu pedi, fiz isso, solicitei para poder ver se eu conseguia fisioterapia para ela. E eu não fui atendido nesse ponto. Então, aí você pode me procurar que eu, por intermédio dessa ação da ADEFA também, a gente intermedia e tenta priorizar. Mas você pode me procurar depois da sessão. Porque hoje eu não preciso mais, porque ela faleceu, né? Mas, obrigado. Eu gostaria de usar um pouco mais um minutinho para dizer o serviço de fisioterapia, nós temos ele também no NASCE e no Sereste. O Sereste, ele é vinculado só à saúde do trabalhador, você tem que estar vinculado a alguma empresa. E o NASCE, ele faz esse serviço, e às vezes, o doutor Zé Maria pode completar, até na residência, estou certo, doutor Zé Maria? O NASCE possui 4 fisioterapeutas, né? E eles atuam a domicílio ou em orientações nas UBSs. E como são poucos profissionais, o que se faz mais é de orientar familiares, orientar cuidadores, né? Capacitar cuidadores para continuar o serviço de fisioterapia. Com a palavra, a vereadora Edna. Senhor presidente, Dr. Paulo Boscaro falou ali com bastante propriedade e conhecimento de voluntário empenhado aí na causa da saúde há muitos anos, a respeito das OSs, né? Nós temos uma grande preocupação com os serviços terceirizados, né? Até por conta aí, né, de tudo que já aconteceu com a VAP. Hoje, quando o secretário falou em expertise, a gente dói o coração, Zé Carlos, porque foi isso que foi falado aqui quando foi para contratar a VAP, que era para a gente fechar os olhos e ficar quietinho, porque estava tudo maravilhoso, porque ela tinha expertise, ninguém precisava se preocupar com nada. Infelizmente, né, estamos aí com muitas pessoas, algumas das quais, eu acho até injustamente, né, envolvidas numa situação muito complicada. Pois bem, a minha pergunta, aliás, acho que o Wilson já até conhece essa solicitação nossa, é de que se nós não poderíamos ter, a exemplo do que acontece com o relatório pormenorizado dos programas, também o relatório das despesas efetuadas pelas OSs. Nós temos aqui os valores globalizados, que neste quadrimestre somam aproximadamente 10 milhões de reais, né, com as 3 OSs. Porém, para nós leigos é muito difícil quando a gente tenta verificar isso nos programas, porque uma coisa é do município, é recurso próprio, outra é da OS, outra é do Estado, outra é da União. A gente não consegue saber qual programa é efetivamente implementado, né, por qual dos órgãos. Então, se a gente não poderia ter, anexando aqui, assim como tem no plano de trabalho das OS, já tem a discriminação geral prevista como anexo do contrato, se nós não poderíamos ter um relatório das despesas e um momento, inclusive, nas audiências públicas, para fala das pessoas responsáveis pelas OS, porque na prática são elas que estão executando as ações. Só complementando, são 2 solicitações. Esta, e a respeito dos veículos, secretário, nós encaminhamos recentemente um ofício, ele é recente, né, está no prazo ainda para a vossa senhoria responder, mas nós gostaríamos também de ter o ano de fabricação dos veículos que estão rodando aqui no município, porque eu, inclusive, encontrei veículos, até o vereador Cido entendeu que era um Fiat 147, não é um 147, mas é um Uno, sabe, muito velhinho, que eu sei que está em uso porque não deve ter outro. Então, a gente queria saber, infelizmente, meu requerimento foi rejeitado aqui na casa, e nós precisaríamos saber do ano de fabricação e das condições, né, e manutenção desses veículos que transportam pacientes dentro ou fora do município. Obrigada. Vereadora, com referência à prestação de contas, nós nos procuramos atender à regra da lei, né? Ela determina, se surgir aí uma determinação
que a gente tem que fazer de outra forma, nós faremos. A questão da audiência pública, mesma situação. Nós estamos aqui, se for possível, se isso for frutífero, eu não sei, aí é um debate que eu preciso que envolva não só a Câmara, mas o nosso gabinete também, para dizer, para trazer as pessoas das instituições. Hoje está aqui a Juliana, né, que é a gerente regional da Estratégia da Família, mais de 20 anos atuando nessa área, cujo seu presidente inicial foi Davi Capistano, que acho que a senhora conhece bem, doutor Adib Jateni, que faleceu agora recente. Então, tem contratos no estado de São Paulo, na grande capital, em quase todos os municípios ali, inclusive com a Secretaria de Saúde do município de São Paulo, a Irmandade de Santa Casa de Andradina, já falei. Alessandra também está aí. Hospital Benita Fernandes, é daqui. Eu acho que as três instituições têm, quando eu falo em expertise, porque nós estamos dizendo quem é e o que fazem e por quanto tempo fazem. Com referência aos veículos, eu também recebi um pedido da presidência, por solicitação do doutor Jaime. Não cortando o assunto do senhor, está no tempo do senhor, mas eu gostaria de estabelecer. Nós tivemos uma sessão onde que fez o pedido a vereadora Edna, faz o comentário, o doutor Jaime faz esse pedido a nós, que nós aí a gente tomou a providência, que encaminhamos ao secretário para dar a informação em cima do pedido dos dois, onde a Edna faz uma colocação e o doutor Jaime já faz. Foi essa a situação. Não que a Edna pediu, mas sim a reclamação e onde o doutor Jaime faz, para a gente saber se o ano, o modelo, qual é a situação que está passando. Mas sim, a vereadora faz uma situação, se o carro era antigo, que tempo que é, que ano que é. Então foi em cima disso que a gente foi para poder esclarecer em cima do pedido ao doutor Jaime. E acho que isso é muito importante, a colocação do senhor. Restabeleço o tempo do senhor e os minutos que eu usei. Por favor, gostaria que tivesse. Bom, então, respondendo sobre a questão da frota, nós temos 73 veículos na frota da Secretaria da Saúde, dos quais 36 veículos estão mais de 10 anos e 14 veículos mais de 5 anos. Então, nós temos 50 veículos dessa frota 73 e 23 veículos são mais novos. Foi adquirido, 2003, 2014, 8 veículos. Nós estamos também com essa demanda, que é vontade nossa, e também o prefeito tem nos colocado que pretende nos atender na medida que vai tendo recurso, para a gente ir renovando essa frota. Isso, nós já fizemos a solicitação, fizemos o levantamento. Então, a situação hoje da Secretaria de Saúde, essas aí, 73, tem veículos, sim, esses veículos bem mais antigos, a gente procura usar aqui dentro do município, né? Levar um expediente ali, ficar, porque você corre o risco de, numa viagem aí, ele quebrar alguma coisa. Então, só essa situação. Dentro da réplica, presidente, né? Sim. Tá. Eu quero dizer assim que, de início, nós não estamos levantando dúvida quanto à credibilidade ou à eficiência de nenhuma das três OSs que prestam serviços aqui. Mas, como é papel nosso, desta casa, verificar a questão da aplicação dos recursos na área da saúde, que a gente tivesse isso de forma mais discriminada, porque, né, quando a gente vê os valores, eles são consideráveis, nós sabemos que aqui tem custo de pessoal, tem uma série de coisas, mas a gente não tem como saber, né, o que foi gasto em quê. Então, se nós, de alguma forma, nós teríamos que ter essa prestação de contas. Eu penso que o momento adequado, parece-me que seria a audiência pública. Acho, né, que se tivéssemos, porque para chegar até nos centavos que nós temos aqui do que foi gasto em cada mês, em cada quadrimestre, obviamente isso está tudo numa planilha, né, em documentos comprobatórios dessa despesa. Então, que nós tivéssemos, né, quais são as despesas que são efetuadas, para que a gente pudesse ir acompanhando, talvez fazendo sugestões ou simplesmente acompanhando e se tranquilizando. Então, é nesse sentido que nós pedimos. E se o senhor pudesse depois nos enviar, então, né, na resposta do ofício,
essa questão dos veículos. Por incrível que pareça, secretário, porque a posição da gente aqui parece que é só, né, complicar, mas a gente quer, inclusive, ir atrás de pessoas que possam nos ajudar com doação de veículos, deputados, sei lá o quê, né, para a gente poder ir atrás de recursos para, se for o caso, para doação de veículos para o município, ver como é que a gente pode ajudar na viabilização de alguns convênios neste sentido. Tá? Muito obrigada. Bom, como o nosso período seria até às 11 horas, são 11:03, eu gostaria que a gente tenha outros compromissos também. Temos o vereador Rivael Papinha e a vereadora Tiesa. Mais 15 minutos ou mais 10 minutos? O senhor vai fazer também pergunta? Doutor Jaime, mais alguma? Hã? Então, tá bom. Doutor Jaime. Com a palavra... Não, alguém do público... Sim, por favor. Bom dia. Bom dia. Meu nome é Sandra, trabalho no pronto-socorro municipal. Só para fechar a questão da segurança que foi implantada no local, eu queria deixar claro aqui para o pessoal que, com relação a nós, funcionários, melhorou muito a implantação dessa segurança, porque todos sabem que o pronto-socorro sempre foi um local de portas abertas, onde entrava não só um acompanhante do paciente, mas três, quatro, às vezes até... Bom, hoje até cachorro entra também. Que tem pacientes nossos lá que o cachorro fica do lado no leito, que mora lá perto. Não, é verdade. Então, ali, a gente tem contato com todo tipo de pessoas. E a gente sempre sofreu agressão verbal, fomos cobrados de situações que não competem a nós... Né? Então, a partir do momento que houve essa implantação dessa segurança, os próprios funcionários têm a sensibilidade de solicitar ao segurança que deixe o acompanhante entrar quando o caso se faz necessário. De um paciente que está numa condição confusa ou que precisa de um acompanhamento mesmo no leito do familiar. Mas... O guarda municipal, que sempre esteve presente lá, nunca ofereceu segurança a nossos funcionários, porque sempre houve da parte dele a informação que ele guardava o patrimônio público, não os funcionários. E com relação à implantação desses seguranças, nós nos sentimos mais seguros na prestação do nosso trabalho. Então, só queria registrar que para nós foi muito bom esse serviço que foi incluído. Tá? Obrigada. Vereador Rivael Papinho. Parabenizar até a colocação da Sandra, que acho que foi excelente, né? A gente faz vários, imagina várias situações, e melhor do que ela, que está no dia a dia para esclarecer. Senhor secretário, eu já falei com o senhor, com o Cláudio também. Eu queria saber como que se encontra o aparelho de raio-x lá dos pontos-socorro São João, se já está funcionando. O negócio já normalizou, ficou uns dias... Isso eu estou falando porque meu sobrinho foi lá semana passada para ser atendido e teve que deslocar até o Santana porque o aparelho de raio-x não estava funcionando. Também, a Zona Leste, nós vemos algumas publicidades aí, vários equipamentos municípios, nem a UPA da Zona Leste. Como que está? Já está prevista uma entrega? Primeiro semestre, segundo semestre... Já me preocupa que nós estamos lá bem avançados com a UPA da Zona Sul. Então, eu acredito que vai ter que funcionar também. Como que está esse cronograma, esse planejamento em relação aos UBS também? UBS TV, UBS, a UBS Dona Amélia. E não lembrando, para a gente não falar lembrar, que eu não posso olhar passando e esquecer, dos funcionários também que vêm com umas reivindicações há algum tempo e que nós queremos retomar isso com mais, assim... a gente tenha algum resultado em relação às questões dos plantonistas, que era uma coisa que a gente já vinha trabalhando desde o início deste mandato, se passaram 2 anos, e a gente tem essa dívida com o funcionário, temos débito. Quando eu vejo no Facebook o comentário dela, tá, ela está certa, tem razão. Porque da mesma forma que ela vem cobrar, da mesma forma ela se coloca para poder esclarecer, porque ela fala, minha situação não foi atendida, eu quero que o negócio, quando tem uma crítica, eu vou lá e vou ficar quieto. Não, ela vem cobrar as situações deles, mas, ao mesmo tempo, o exemplo que ela colocou aqui agora, uma situação que ela veio esclarecer para nos auxiliar e nos ajudar. Então, essa questão aí dos funcionários, dos plantonistas, algumas demandas que já vem há alguns anos,
nós reunimos já até junto com o prefeito, e é uma necessidade grande, falar em tantas melhorias, e ela fala assim, a minha vez vai chegar quando? Né? Então, eu gostaria de saber, se o senhor pudesse nos informar. Vereador, primeiro quero agradecer o depoimento da Sandra. É importante que os funcionários participem também, dando suas sugestões, e também, nessas ocasiões, falando o que melhorou no seu serviço. É a questão do plantonista, vereador Papinha. É, Vossa Excelência, que nesse assunto já tem essa discussão com o prefeito há algum tempo, e eu tenho certeza que o prefeito gostaria muito de atender, e no momento que houver essa condição orçamentária, eu tenho certeza que essa discussão vai avançar. É, vocês discutem muito isso, né? É vontade do prefeito e do secretário, não se fala, né? Eu queria que tivesse todo mundo contente, ganhando bem, porque o funcionário, quando está trabalhando e desmotivado por qualquer motivo, para nós, no meu caso, que estou secretário, é ruim. Como eu gostaria que todo mundo, olha, eu ganho bem, e o prefeito também quer isso. Mas a gente, e vocês também, está próximo da gestão, vocês sabem a dificuldade de orçamento. O dinheiro é aquele lá e tem que dividir para o município todinho, todas as secretarias. Mas o assunto acho que tem que estar sempre em pauta. A UBS, Dona Amélia, nós temos uma situação lá se resolvendo com a CPFL, né, para ligar, ainda não foi feito. Hoje está me dizendo aqui, nós passamos lá na segunda-feira, doutor José Maria, segunda ou terça, né, nós passamos, nós vimos um movimento lá. Ontem, até falei com a administradora, você verifica exatamente se já ligou ou não. Não chegou para mim a informação oficial do Ederson, ó, resolveu a questão do Dona Amélia, a questão da energia. Isso resolvido, aí o prefeito marcar a data e a gente colocar os móveis tudo lá e aqueles ajustes que é necessário para inaugurar. O TV, nós estamos, o BSTV está nos finalmente. O pessoal está fazendo as adequações, nós estivemos lá na... Foi terça-feira, eu e o doutor José Maria e Elizabeth fomos olhar o serviço, porque a empresa entregou, mas você tem algumas coisas que nós temos que fazer, e está sendo feito pela Associação Sul da Família. Uma das coisas que nós verificamos, e eu identifiquei lá e vai precisar fazer, é a questão de segurança. Porque fez a reforma, mas continuou com aqueles vitrôs. E a gente viu que aquele basculante lá, ele oferece pouca segurança. Então, nós falamos com o pessoal da Associação Sul da Família, nós entendemos que tem que colocar grade lá. Gradear lá, porque lá vai... Nós temos todo o nosso material de trabalho, que custa caro. Já tem uma data pré-agendada. O prefeito deve estar na cidade hoje, ele que vai confirmar isso daí, qual a data que ele entende que dá para fazer. O raio-x, só pediria a Vênia aí para poder responder todo o questionamento. O Duílio deve ter uma informação mais atual. Nós conversamos na sexta-feira, né? Vamos ver se o Duílio tem. Sobre o raio-x, a empresa que está prestando serviço de raio-x no pronto atendimento já fez contato com alguns técnicos, mas infelizmente os técnicos que trabalham com esse tipo de equipamento nós não temos aqui na região. O mais perto que temos é Ribeirão Preto e o outro em São Paulo. E os técnicos não estão tendo agenda, infelizmente, para resolver o nosso problema de imediato. Mas já foi solicitado para o comparecimento dos técnicos para solucionar esse problema. Alessandra, teve alguma data? Estamos com problema só de data desses técnicos. Infelizmente, como são muito poucos, a gente fica sem escolhas para resolver o problema de imediato. Só na minha bem claro, mas vou deixar mais para vocês falarem. Eu gostaria de saber um pouco mais e a questão da UPA, como está o cronograma aí da UPA, tanto da Zona Leste para entrega e a questão aí da UPA da Zona Sul, nós temos ainda em construção. Bom, a UPA do Moarama, ela já está entregue, detalhes lá, hoje até me entregaram aqui uma relação de material, falta pouco equipamento, pouco material para chegar. A gente vem comprando, houve uma licitação do ano passado, um pregão,
que encerrou no final do ano, não conseguiu fechar, falta pouco equipamento para... E aí vem a questão da contratação de pessoal. É um efetivo grande, são 153 pessoas dimensionadas para trabalhar. Nós já passamos ao prefeito o custo disso, quanto vai custar, e agora fica a definição do gabinete, qual o caminho que vai se fazer. Se vai fazer no chamamento público, se vai usar a OS que já tem no seu plano de trabalho a UPA, ou se vai fazer o gerenciamento direto pelo município. Doutor Jaime? Não, a senhora é a terceira. O doutor Jaime está na segunda. É. Então, o senhor dispensa? Não, eu dispenso. Então tá, vereadora Tiesa. Aí depois ele fica a critério dele se ele quer escrever. Ele fica dependendo da minha pergunta. É que ele está achando que eu vou beliscar, mas eu vou fazer isso no corredor depois lá. A primeira pergunta é assim: quando fica pronta essa sala de castração que já virou uma novela nessa casa e na Secretaria da Saúde? A segunda, quero cumprimentar o doutor Fernando pela ideia dessa questão das gaiolas, oferecer as gaiolas para capturar os gatos e fazer a castração. Preocupa também os pombos. No centro da cidade, esses dias eu tive que gastar para mandar dedetizar lá em casa, porque eles iam no ar-condicionado. Né? Então, a gente estava correndo um risco lá. E o que eu queria perguntar é assim, ó, qual é a estimativa de cães e gatos existentes no município hoje? Porque eu gostaria de saber o que significa em percentual o que é vacinar 11.172. Fala, esse quadrimestre, no último quadrimestre, nós vacinamos 11.172 cães e gatos contra a raiva. Mas isso significa o quê diante dessa população? Quanto é? Quanto nós temos? Bom, a pergunta está basicamente na parte do doutor Fernando. Eu teria até a resposta aí da sala de castração, mas para eu ocupar o tempo todo aí, ele responde as três aí. Vereadora, a sala de castração dependia essencialmente do secretário, dos vereadores que colaboraram, todos. Acho que a senhora deve ter colaborado também, impressão, pelo menos, a pressão é o que mais ajuda a gente, né? E os secretários, tudo, até o início, da obra. A partir do início da obra, aí nós ficamos meio reticentes. Eu digo uma coisa, nós temos um prazo máximo para ela estar funcionando? Máximo, esse é o máximo, entendeu? É início de maio, Esse é o prazo máximo, o secretário sabe por quê. É coisas técnicas nossas que não é o momento da gente dizer isso. Com relação ao número de cães e gatos, no último inquérito canino que nós fizemos foi em 2013. Nós tivemos em torno, eu não tenho número exato porque eu não estou com eles aqui, mas em torno, inquérito canino, em torno de 15.600 a 16 mil cães que nós conseguimos. Esses cães que nós fazemos no inquérito canino são cães domiciliados. Os cães errantes é difícil da gente, é difícil de contar os cães errantes. Gatos é muito mais difícil ainda. 11 mil e poucas vacinas é porque nós tivemos nesse quadrimestre a campanha de vacinação antirrábica. Então, para fazer a campanha, o que é da nossa competência, nós fazemos. Nós montamos postos fixos em todos os bairros e, normalmente, mais que dois por bairro, em escola, em praça. A zona rural, nós fizemos quatro finais de semana, zona rural e assentamento. Vão quatro equipes com viatura, ficam o dia inteiro no sábado e no domingo. E o centro de controle de zoonose é aberto das 7h30 da manhã às 5 da tarde, está à disposição para vacinação antirrábica de quem não vacinou ainda. Então, nós dependemos muito da população para que leve os seus animais.
Nós vamos à procura, nós vamos à busca ativa, só que nós não podemos, não conseguimos passar casa a casa. Então, por isso nós vacinamos 11 mil e pouco. Eu acho que deveria ter sido até mais, mas não conseguimos fazer mais que 11 mil. Não, gato nós não temos, mas o gato é errante, o gato é caçador, a gente consegue, entendeu? Não tem casa que você vai lá, tem três hoje. Passa semana que vem, os três desapareceram e na outra semana já tem cinco. E tem gatos, inclusive, na cidade aqui, que nós temos 70, 80 gatos numa residência. Isso é um absurdo que contamos com a colaboração de vocês que têm os seus eleitores para nos ajudarem a diminuir essa população, porque isso é uma tragédia, né? Bom, eu agradeço, e só pegando essa palhinha na fala do doutor Fernando, eu acho que colaborar para reduzir é a prefeitura disponibilizar a castração. Não tem jeito, não tem outro jeito. A hora que a prefeitura disponibilizar o serviço de castração, e daqui a pouco a gente vai pedir o pronto-socorro, não tem, não adianta a gente orientar que não tenha, porque tem que castrar, aí não tem jeito. Mas muito obrigada. Vereadora, eu não sei se a senhora deve ter observado aí, que nós continuamos, nós não paramos de maneira nenhuma com a castração de gatos, porque a castração de gatos, nós paramos com a castração de cães, porque o cachorro é mais sensível do que o felino, né? O cão é mais sensível que o felino, e aconteceram algumas mortes de cachorro, nós não podemos arriscar perder o animal por falta de condição técnica. Mas gato diminuiu, não, né, doutor Fernando? Porque não, no terceiro quadrimestre, eles, como é que fala, castraram 245 e no quarto 92. Reduziu bastante número de castração. Primeira coisa, nós tivemos a demissão de um veterinário que foi para Cuiabá. E demorou em uns até a demissão, publicação e a contratação de novo levou. Ele pediu demissão dia 11 de novembro. Nós conseguimos contratar a próxima em torno de 10 de dezembro por aí. E depois nós tivemos os feriados, ela viu os dias que caíram os feriados. Então nós ficamos um mês com um veterinário só e mais 20 dias de dezembro com férias, entendeu? Então. Mais dois meses pesa muito. E uma coisa, o veterinário nosso não faz só isso. E, aliás, não era para fazer só isso, né? Não é. E também tem, a senhora falou de pronto-socorro. Pronto-socorro, nós estamos aí com... Deixa eu ver aqui. A senhora pode ver aí que nós temos atendimento a cães no quadrimestre, né? Eu estou procurando ver aqui, mas eu estou sem... Pensativos, entendeu? Tem os animais aí, os atendimentos clínicos animais, externos, 206 no quadrimestre, que é uma coisa também que nós fazemos sem que nós tenhamos obrigação legal, né? Nós temos obrigação como poder público de fazer, mas obrigação legal nós não temos, porque nós cuidamos de animais doentes. Então, quando vai um animal doente, a gente atende o munícipe. Só que também nós não podemos fazer concorrência hoje, pelo menos com clínicas particulares. Pombos, o pombo transmite doença, entendeu? Só que o pombo não compete hoje a nós, porque o pombo é um animal que nós não podemos, apesar de ser um animal, o que nós temos na cidade, 90% é animal exótico, não é animal da nossa fauna, entendeu? Nós não podemos exterminar pombo, não podemos envenenar pombo, não podemos restringir, pegar, entendeu? Senão, cadê o Jorge? O Jorge me mata, me pega, né? Aí, então, nós procuramos informar a população como controlar. É telar, é não deixar local para ele fazer ninho, essas coisas, para a gente ver, não deixar alimentação. E nós temos um outro problema sério, que tem munícipe aqui que sai com um saco de milho tratando pombo na rua. E quer agredir nossos funcionários quando nossos funcionários lhe chamam a atenção. Bom, as considerações finais, secretário, fica à disposição. Bom, mais uma vez eu quero
agradecer, reiterar agradecimento a essa casa que sempre nos recebeu aí com bastante esmero e galhardia aí. A gente fica feliz quando a gente tem esse pacto aí pela cidade. É, a dificuldade da saúde não é só em Araçatuba, é no Brasil todo. Mas posso afirmar que nós temos feito tudo que é possível de nossa parte e o prefeito também tem nos auxiliado e tem, é a meta dele que sempre aumentamos o atendimento e que as pessoas sejam, nesse contexto, estejam contente com o serviço. Né? Não é muito fácil, às vezes o serviço que você faz para uma pessoa, ele entende que aquilo está bom, uma outra pessoa, pelo mesmo serviço, entende que aquilo não foi bom. Né? Tem que lidar com essas duas situações. Mas a nossa equipe de saúde, de um modo geral, a gente agradece todos. Nós sabemos a dificuldade que eles têm no dia a dia e vamos continuar trabalhando, precisamos do auxílio, sim, de vocês, com sugestões. Eu acho que essa casa pode contribuir e tem contribuído bastante. Muito obrigado. E o Wilson é o nosso aniversariante do dia. Então, se tiver, depois que encerrar a sessão, queria um parabéns aí de todo para o Wilson. Aí. Eu quero agradecer a presença de cada um, dos nossos vereadores dessa casa. Eu acho que foi muito importante esse debate. A todos que compareceram, da equipe que forma esse quadro no nosso município com o doutor Zé Carmo. E o calor é importante, principalmente quando surge o debate. E a gente gosta de vez em quando isso. Se não tiver num debate a vereadora Tiesa, doutor Jaime, para nós não vai estar alegre. Isso é com alegria para nós também, mas isso é contente. Parabéns, doutora Tiesa, parabéns, doutor Jaime, vereadora Durvalina, vereadora Edna, vereador Rivael Papinha. Isso que é o importante para nós. Nós agradecemos a presença de cada um de vocês e quem ganha com tudo isso é o município. Obrigado a presença de cada um.